Senhoras e senhores, muitíssimo bom dia. Agradecemos a participação dos integrantes da Orquestra Criança Cidadã, que abrilhantou aqui esta cerimônia com apresentação cultural. Em nome do Procurador-Geral de Justiça do Ministério Público de Pernambuco, Dr. Paulo Augusto de Freitas Oliveira e todos. O Ministério Público do Estado de Pernambuco tem a honra de recebê-los de forma presencial e virtual para o seminário Gestão de Resíduos, Estratégias de Atuação Interinstitucional. Este seminário é uma realização do Ministério Público de Pernambuco e do Conselho Nacional do Ministério Público, com apoio da Associação Brasileira dos Membros do Ministério Público do Meio Ambiente. Convidamos para compor a mesa de honra desta solenidade as seguintes autoridades: o excelentíssimo senhor Procurador-Geral de Justiça do Ministério Público de Pernambuco, Dr. Paulo Augusto de Freitas Oliveira; o excelentíssimo senhor Conselheiro Nacional do Ministério Público e Presidente da Comissão do Meio Ambiente, Dr. Rinaldo Reis Lima; o excelentíssimo senhor Secretário Nacional de Saneamento do Ministério de Desenvolvimento Regional, Pedro Maranhão; o excelentíssimo senhor Procurador do Trabalho e Secretário de Relações Institucionais do Ministério Público do Trabalho, Rafael Dias Marques, representando neste ato o Procurador-Geral do Trabalho, José de Lima Ramos Pereira. Gostaríamos de registrar e agradecer a presença do juiz e coordenador executivo do Comitê de Governança e Gestão de Dados do TJPE, Dr. Hélio Braz Mendes. Também do subprocurador jurídico institucional do Ministério Público do Pará, Dr. Antônio Eduardo Barleta. Da Procuradora de Justiça do Ministério Público de Pernambuco e Coordenadora do Centro de Apoio Operacional de Defesa do Meio Ambiente, CAU Meio Ambiente, Cristiane Roberta Gomes de Faria Santos. Promotor de Justiça do Ministério Público do Rio de Janeiro, Tiago Gonçalves Veras Gomes, representando o Procurador-Geral de Justiça do Rio de Janeiro, Luciano Oliveira Matos de Souza. Da Promotora de Justiça do Estado de Goiás, doutora Tarsila Santos Brito Gomes. Gostaríamos também de chamar para compor a mesa a excelentíssima senhora Procuradora-Geral de Justiça do Distrito Federal de Territórios, Fabiana Costa Oliveira Barreto. Senhoras e senhores,
Neste instante, convidamos todas e todos a ficarem em posição de respeito para solenemente ouvirmos e entoarmos o Hino Nacional do Brasil, que tem letra de Joaquim Osório, Duque Estrada, e música de Francisco Manuel da Silva. Solicitamos que voltem aos seus assentos, por gentileza. Dando continuidade a esta solenidade, ouviremos os pronunciamentos das autoridades que compõem a mesa de honra. Solicitamos que, para darmos uma maior celeridade ao evento, não atrasar o andamento. A excelentíssima senhora Procuradora-Geral de Justiça do Distrito Federal de Territórios, doutora Fabiana Costa Oliveira Barreto. Caríssimo Procurador-Geral de Justiça, doutor Paulo, meus agradecimentos pelo convite para participar deste evento, cuja temática é urgente, é necessária e tão importante. Ao nosso conselheiro Rinaldo, presidente da comissão que trata da questão do meio ambiente, também cumprimento, doutor Rinaldo, a iniciativa conjunta do CNMP e do Ministério Público de Pernambuco, com o apoio da Abrampa, para a realização deste evento. Em nome de vossas excelências, eu cumprimento todos que compõem a mesa, assim também como o público que nos assiste presencialmente aqui no auditório e também virtualmente. Minhas palavras são de agradecimento e de elogio à iniciativa. Sei que o tempo urge e, desde já, devolvo a palavra ao cerimonial. Nosso agradecimento às palavras da doutora Fabiana. Passamos a palavra ao excelentíssimo senhor Procurador do Trabalho e Secretário de Relações Institucionais do Ministério Público do Trabalho, Rafael Dias Marques. Doutor Paulo, bom dia. Doutor Rinaldo, meus cumprimentos aos meus, doutora Fabiana, Procuradora-Geral de Justiça do Ministério Público do Distrito Federal e Territórios, aos meus colegas de mesa,
a minha colega Andréa Godinha, aqui do Ministério Público do Trabalho também, a todos os colegas do Ministério Público Brasileiro. Doutor Paulo, sempre que eu venho aqui a Recife, me vem à cabeça uma marchinha de carnaval, que eu não vou cantar porque eu não sei cantar, mas diz assim: voltei, Recife. Sensação, sempre que venho aqui a essa cidade tão acolhedora, tão calorosa, e mais ainda neste momento, em razão do tema, né? A sociedade brasileira, sociedade mundial como um todo, ainda produz muito, muito lixo, muitos resíduos, e infelizmente ainda não temos um grau de conscientização e processos e métodos internalizados para transformar esse material que produzimos em instrumento de valor, instrumento de inclusão social, instrumento de inclusão produtiva. Daí a importância desse evento, conselheiro Rinaldo, porque é um evento que pretende discutir com várias instituições, com vários ramos do Ministério Público, estratégias para que possamos melhor tratar aquilo que descartamos. E aquilo que descartamos, costumo dizer, é um ouro, é um tesouro, porque entre o que descartamos podemos gerar valor, podemos gerar trabalho, podemos gerar renda, podemos gerar uma melhor distribuição de riqueza e diminuir a desigualdade social. Então, eu quero cumprimentar as instituições organizadoras do evento, especialmente a Comissão do Meio Ambiente, Vossa Excelência Dr. Rinaldo dirige, ao Dr. Paulo, nosso anfitrião. Quero cumprimentar também a Tarsila, que é a membro auxiliar da comissão e que sei que cuidou com muito carinho desse evento, e dizer, mais uma vez, dessa percepção, precisamos trabalhar em rede, porque a questão do lixo envolve todos os ramos do Ministério Público, envolve não somente a dimensão natural, a dimensão da saúde, mas fundamentalmente também a dimensão do trabalho do catador, do trabalho da catadora, e a gente precisa abordar todas essas dimensões para dar uma resolução ao problema da gestão de resíduos. Então, meus cumprimentos, desejo a todos e a todas um excelente evento. Muitíssimo obrigado pelas palavras, doutor Rafael. Muitíssimo senhor secretário nacional de saneamento do Ministério de Desenvolvimento Regional, doutor Pedro Maranhão. Bom dia a todos. Em primeiro lugar, muito obrigado pelo convite, né? É sempre muito importante a gente debater esses temas, né? Eram os temas que passaram muitos anos, anos esquecidos, né? Que não se debatia a questão do saneamento básico brasileiro. Daí, a falta de investimento nesse setor é que, eu costumo dizer, que nos deixou na época medieval em relação ao saneamento básico brasileiro. Enquanto está se discutindo 5G, iPhone 15, 10, 20... iPad, a criança está ali na sala no século XXI, dependendo onde ele mora, ele sai, ele entra num túnel do tempo e volta 200 anos e vai para a época medieval. Então, quero agradecer esse convite, sempre é bom. Agradecer ao doutor Paulo, em nome dele, cumprimentar toda a mesa, né? E contar aqui um pouco, né, o que o governo está fazendo em parceria com vários outros entes da federação, né, como o Ministério Público, como as prefeituras, como os governos dos estados, em relação ao saneamento básico brasileiro e aqui, em particular, a questão do resíduo sólido. Nós temos hoje no Brasil aproximadamente 3 mil lixões a céu aberto, né, uma coisa escandalosa, né? Em todos os lugares que vocês possam imaginar, né, onde se vende até a natureza como seu ativo, né? Como tem aqui um trabalho que nós fazemos aqui no sul da Bahia, né? E no meio daquela Mata Atlântica, no meio daqueles paraísos ecológicos, tem lixões. Então, eu vou Itacaré, Ilhéus, Morro de São Paulo, Valença, Itajuípe, Maraú, Camamu, quem conhece aqui lá é um verdadeiro paraíso, né? É muito bonito. E eu não consigo... Todos eles têm lixões e grandes, né? Contaminando, matando, porque morre gente.
Aqui, quem teve a oportunidade de andar no lixão é a coisa mais degradante que a gente vê num ser humano. Quando o caminhão despeja aquele lixo lá, a disputa dele com urubu, com cachorro, com porco, criança, é um negócio... Você sai indignado, sai revoltado, sai frustrado, né? Quem teve essa oportunidade de ir é um negócio impressionante. Não tem mais cabimento a gente, no século XXI, conviver com isso. Daí, esses debates, essas discussões de começar a alertar, a despertar na própria sociedade civil, no próprio gestores públicos, no próprio Ministério Público, na Justiça, em todos os entes envolvidos, é fundamental. Porque, às vezes, não é só um trabalho de convencimento. Eu tive reunido aqui com o Conselho Nacional do Ministério Público Federal, tive reunido ali com o Goiás, com o Ministério Público de Goiás, tive reunido com vários outros entes. Onde eu vou, geralmente eu convido o procurador, o promotor, desculpa eu não entender essa, muita a coisa, quem é procurador, quem é promotor, né? Eu sou economista, mas eu devia saber, né? E todos eles, e todos eles têm um belo trabalho, mas sozinho não vai, eu já mostrei, já, só não adianta. Ou nós fazemos parceria, nos juntamos e nós resolvemos. No Sul da Bahia estamos resolvendo com o Ministério Público lá, né, que está nos ajudando e muito. E hoje todas as cidades do Sul da Bahia já me procuraram e nós estamos fazendo. Hoje nós estamos com projetos. Tacaré nós encerramos. Por que que a gente faz, o cara me perguntou, por que que faz na Bahia? Eu digo, em primeiro lugar, a Bahia tem o maior litoral do país. Em segundo lugar, a Mata Atlântica mais extensa é no litoral da Bahia. E onde tem mais lixão no Brasil, na faixa litorânea, é na Bahia. Então, por isso lá. E também por quê? Porque é educativo. Quando você fecha um lixão em Itacaré, que é um paraíso ecológico, é educativo. Então, depois da gente fechar esse lixão em Itacaré, a demanda atrás da gente, para a gente encerrar lixão, cresceu quase em 500%. Um negócio impressionante, como essa repercussão. Então, a gente acertou em fazer, porque, ao mesmo tempo, nós estamos encerrando o lixão de Caicó, no Seridó do Rio Grande do Norte, encerrando o lixão em Senhor do Bonfim, no sertão da Bahia, e ninguém sabe, não tem repercussão, ninguém se interessa. Quando nós fechamos Itacaré, nossa, foi uma coisa maravilhosa. Isso é muito importante. Então, a gente convenceu vários parceiros a investir nessa parceria de encerramento. Como é que a gente faz o encerramento? Primeiro passo que nós fazemos, junto com o Ministério Público de cada cidade que eu vou, convencer o prefeito, ele não jogar mais o resíduo dele no lixão lá da cidade dele. Se você já conseguir isso, já é uma grande vitória. Além disso, vamos lá, é para encerrar o lixão, resolver o problema dos catadores. Como é que resolve? Criando um galpão de separação, introduzindo a coleta seletiva, fazendo ecoponto, todas essas coisas que realmente vão fazer com que aquele catador que estava naquele lixão disputando com cachorro, com porco, com tudo, ele vá para um lugar com higiene ambientalmente correto, né, com todas as condições de trabalho dele. E ele só pode trabalhar a partir daí, e vocês sabem melhor do que eu isso, pela lei, né, ele só pode trabalhar com resíduo oriundo da coleta seletiva. Então, é fundamental. Essas reuniões, eu tenho ido em todas. Onde eu sou convidado, eu vou. Por quê? Porque isso, cada vez mais que se discute, mais a sociedade se envolve, mais ela cobra e mais os gestores se sensibilizam. Então, esse trabalho aqui do Ministério Público aqui de Pernambuco, a iniciativa, quero parabenizar, é fundamental. E acho que isso deve se estender pelo resto do país. Nós estamos com esse programa pegando a Mata Atlântica e entrando agora na Amazônia. Né? Nós queremos fazer. E não é fácil até convencer os parceiros. Nós estamos fazendo isso com a GIZ, fizemos Itacaré, com o Ministério... Península de Maraú, Camamu, Barra Grande, com o BID, né? Estamos fazendo lá no sertão com a Brelp e estamos fazendo em Ilhéus com a Betre. E agora eu fiz várias reuniões com várias outras empresas mostrando a importância. Eu já tive reuniões discutindo tecnologias, vocês nem imaginam as tecnologias. Eu digo, gente, mas se eu não encerrar o lixão, essa tecnologia aí não serve para nada. Então, vamos seguinte, vamos encerrar o lixão? Esse é o primeiro passo, é convencer o prefeito a encerrar o lixão. E aí, é isso que nós estamos fazendo. E as pessoas, daí para frente começa, os aproveitamentos, energia, CDR, compostagem,
é tudo que... Tem um exemplo, quem, não sei se tem alguém do Espírito Santo aqui, lá em Camaçari, onde tem o melhor aproveitamento de resíduos sólidos no Brasil que eu vi. Eles chamam Shopping do Lixo. No site onde está o aterro, tem 11 empresas fazendo algum aproveitamento do resíduo. Então, isso é bom, isso é incentivo. Eu sempre tenho falado para as pessoas visitarem, prefeitos visitarem, para ele tentar fazer na cidade, na região dele. Porque isso é fundamental, o aproveitamento. Você diminui o volume, você aumenta a idade, o tempo do aterro. Então, é fundamental isso. Então, melhora. E você traz atividade econômica, né, onde não tinha. Né? Agora, lá em Caicó, já tem uma empresa de reciclagem se instalando lá. Por quê? Porque nós vamos fazer lá o ponto de encerramento do lixão e já tem uma empresa. Lá em Itacaré, a mesma coisa. Nós temos um problema sério, até uma reunião na próxima semana em São Paulo com a Bividro, que é a questão do vidro. Vocês devem se debandar com isso. Esse é um problema sério, porque o vidro não tem valor agregado, não vende nem nada, é pesado e ninguém se interessa. E as fábricas de vidro ficam muito longe, que é que teria interesse em conseguir isso. Nós estamos discutindo com a Bividro uma solução, para a gente dar uma solução para o vidro onde tem aterro. Como é que faz com essa questão? Principalmente na região praiana, que se consome muita cerveja, muito guaraná. Lá na Secretaria Nacional de Saneamento e fazendo um trabalho nessa direção e só com parceria. Tem que convencer o prefeito, convencer o governo do estado, convencer a sociedade civil organizada, porque senão a gente não avança e vamos continuar na época medieval. Muito obrigado. Nosso muito obrigado pelas palavras, doutor Pedro Maranhão. Gostaríamos de convidar para compor a mesa a excelentíssima senhora Procuradora-Geral de Justiça do Ministério Público do Rio Grande do Norte, Elaine Cardoso de Matos Novaes Teixeira. Convidamos também a excelentíssima senhora Presidente da Associação do Ministério Público de Pernambuco, representando o presidente da CONAMP, doutor Manuel Murrieta, doutora Deluzia Amaral Rolim Florentino. Passamos a palavra ao excelentíssimo senhor Conselheiro Nacional do Ministério Público e Presidente da Comissão do Meio Ambiente, doutor Rinaldo Reis Lima. Bom dia a todos. Eu quero, inicialmente, antes até das minhas homenagens aqui a todos os presentes, às autoridades e a todos os presentes, eu quero também, assim como fez aqui o doutor Rafael, falar da minha alegria de retornar a Recife. Eu sou nordestino, tenho um amor pelo nosso Nordeste, e Recife e Pernambuco, isso que é o nosso Nordeste, uma terra que passa por dificuldades, que tem dificuldades climáticas, que tem ainda muitas dificuldades econômicas e sociais a serem vencidas, mas de um povo de fibra, de um povo lutador, de um povo que abraça a sua missão e vai à luta e sempre consegue vencer. Assim somos todos nós nordestinos e assim é muito bem o povo de Recife. E essa música, realmente, doutor Rafael, ela dá uma energizada na gente. Né? Voltei Recife, foi a saudade que me trouxe pelo braço. Realmente, essa música chega a ser arrepiante, um hino daqui. Então, é com essa... Desculpe. É com essa alegria de estar aqui em Recife, de estar aqui na casa do Ministério Público Pernambucano, Ministério Público do Estado de Pernambuco, que eu inicio minha fala. E inicio cumprimentando inicialmente aqui o nosso anfitrião,
Dr. Paulo Augusto de Freitas Oliveira, Procurador-Geral de Justiça daqui do Ministério Público, Pernambuco, amigo de longa data, que tem feito um trabalho espetacular à frente do Ministério Público Pernambuco. Uma alegria imensa, Paulo, estar aqui com vocês agora, está sendo recebido por você, por toda a sua equipe e por todos os seus colegas do Ministério Público do Pernambuco. Cumprimentar o doutor Pedro Maranhão, que é secretário nacional de saneamento do Ministério de Desenvolvimento Regional. Cumprimentar o doutor Rafael Dias Marques, procurador do Trabalho, secretário de Relações Institucionais, grande amigo também, e que aqui representa, que é o Procurador-Geral do Trabalho. Cumprimentar a minha amiga querida também, Procuradora-Geral de Justiça, ali, doutora Fabiana Costa Oliveira Barreto, Procuradora-Geral de Justiça do Ministério Público do Distrito Federal. Cumprimentar a minha colega Elaine, minha Procuradora-Geral de Justiça, lá do Ministério Público do Rio Grande do Norte, doutora Elaine Cardoso de Matos Novaes. Cumprimentar também aqui minha amiga querida também, a doutora Deluzi Rolim. Alegria, doutora Deluzi, estar aqui mais uma vez aqui na sua terra e no seu Ministério Público. E cumprimentar também o doutor Barleta, que vem representando o Ministério Público do Pará. Cumprimentar aqui todos os meus colegas de comissão, que estão aqui, da Comissão do Meio Ambiente. Mais tarde, daqui a pouco, quero falar, declinar os nomes deles por uma questão de justiça. E cumprimentar a todos vocês que estão aqui, que vieram participar deste evento, e todos os que nos assistem também através da rede mundial de computadores e através dos canais de internet. Primeiro falar da nossa missão. Quando assumi a Comissão do Meio Ambiente, que é uma comissão do Conselho Nacional do Ministério Público, dentre as várias comissões que tem lá, mas quando assumi essa comissão, assumi como uma missão. Recebi como uma missão de desenvolver algum projeto, algum trabalho que pudesse ajudar o Ministério Público na sua missão de defesa do meio ambiente. Por mais um ano, mas ainda que sejam 2 anos, esse tempo é muito curto para que a gente possa fazer um bom trabalho, para que a gente possa fazer aquele trabalho que é necessário como orientação aos ministérios públicos do Brasil inteiro, porque é essa a função das comissões, é orientar, é acompanhar, é de alguma forma tentar ajudar o trabalho do Ministério Público dentro de cada assunto, de cada tema das diversas comissões que existem lá. Então, por isso, nós elegemos, para poder trabalhar e para poder fazer algum trabalho verdadeiramente útil e prático, nós elegemos 2 temas principais para podermos focar nesses temas. Nós elegemos tratar da água, cuidar da água, então rios, mananciais, cuidar desse bem maior que o Brasil, ainda bem que ainda tem, em grande quantidade, e tratar também da questão dos resíduos sólidos, porque ainda hoje temos milhares de lixões a céu aberto pelo Brasil todo, e esses lixões, eles trazem degradação do meio ambiente, eles trazem problemas para a saúde da população, e nós precisamos tratar disso até porque existe solução para isso. E bem a propósito, então, nós estamos fazendo aqui este evento aqui em Pernambuco, no Ministério Público,
Pernambuco, aqui na Casa da Advocacia, da OAB, que a gente agradece a direção da OAB daqui, do Pernambuco. Mas, bem a propósito, nós estamos fazendo isso aqui porque aqui tem... A questão pode ser tratada, pode ser até lucrativa. O doutor Rafael disse há pouco, lixo é ouro, resíduo sólido é ouro, e é verdade. Hoje, em todo o mundo, onde é bem cuidada essa questão do tratamento dos resíduos sólidos, os resíduos se transformam em riqueza. E não só riqueza monetária, mas riqueza de saúde. Diminuem os problemas de saúde, diminuem os problemas ambientais, diminuem os problemas de agressão aos lençóis freáticos. Então, o lixo bem tratado, os resíduos sólidos bem tratados, eles podem, inclusive, gerar recursos, gerar riqueza e gerar dignidade também. Porque quando bem tratada essa questão, nós podemos dar dignidade aos catadores de lixo. Os catadores de lixo podem deixar de estar dividindo o seu espaço com urubus. Eles podem estar trabalhando com carteira assinada, podem estar tendo acesso à saúde, a férias e a todos os demais direitos dos trabalhadores que são previstos na nossa Constituição Federal. Então, é com esse recado inicial que eu quero começar, mas quero pedir ainda, sem me alongar demais, sem tentar me alongar, mas fazer aqui só uma breve fala também que trouxe, porque... não posso cometer o pecado de esquecer alguns detalhes que devo falar aqui, então trouxe até por escrito. Eu quero falar inicialmente da precária situação do Brasil no tema da gestão de resíduos sólidos. Sendo mais de 8% do lixo que produz despejado diretamente na natureza. Durante o ano de 2020, por exemplo, o país alcançou um total de aproximadamente 82,5 milhões de toneladas de resíduos sólidos urbanos gerados, ou 225.965 toneladas diárias. Com isso, cada brasileiro gerou, em média, por dia, 1,07 quilos de resíduo. Das milhares de toneladas de lixo produzidas todos os dias no Brasil, cerca de 50% desta quantidade vai para locais de despejo ilegal. Os lixões no Brasil geram 27 milhões de toneladas de CO2. Além dessa degradação do ar, o despejo ilegal de lixo no meio ambiente causa severos danos ao solo, aos lençóis freáticos, aos rios e aos mares. Os desafios colocados pela gestão dos resíduos urbanos no Brasil são muito grandes e advêm da sua composição extremamente complexa. Assim, o avanço da gestão de resíduos no Brasil necessita de grande atenção e esforço coletivo do setor produtivo, do governo, da população e dos órgãos de fiscalização como forma de alcançar uma efetiva proteção social e do meio ambiente, com o encerramento das práticas inadequadas, inclusão digna também dos catadores e para que se viabilize a transição rumo a um modelo econômico circular, cumprindo assim as determinações contidas na legislação brasileira. E aí, com essa preocupação, com esses números, nós criamos então esse grupo de estudo no Conselho Nacional do Ministério Público, mais especificamente na Comissão do Meio Ambiente, que eu tenho a honra de presidir. Nós criamos um grupo de estudos da difícil realidade a ser enfrentada, porque ela é algo que é uma demanda
do Ministério Público, que nós não podemos fechar os olhos para ela. Quando eu assumi no Conselho Nacional do Ministério Público, a presidência desta comissão, eu decidi reunir membros do Ministério Público de todo o país, com notória especialidade e expertise na atuação de fomento a regular a implementação da gestão de resíduos e no combate à sua destinação irregular. Então, eu formei o grupo de estudos para desenvolver um trabalho prático e estratégico de apoio à atividade do MP nessa temática, e aí eu contei com o apoio irrestrito. Contei com o apoio restrito dos seguintes membros, que aqui eu vou citar por ordem alfabética, mas inicialmente, claro, eu tenho que citar a Tarsila como a meu braço direito, como eu sempre digo, é braço direito, é braço esquerdo, porque a Tarsila é quem coordena, todos os nossos grupos de estudos e todos os nossos trabalhos que são feitos na Comissão do Meio Ambiente, tudo passa pela Tarsila. Ela é a coordenadora, é a gerente, e então eu devo tudo a você, Tarsila, tudo que a gente tem conseguido realizar. E eu quero agradecer, e uma salva de palmas realmente para a Tarsila, porque ela realmente merece. Mas eu tenho nesse grupo, e aí vou falar aqui em ordem alfabética, nós temos também a Alexandra Fatioli Martins, a Andréa da Rocha Carvalho Godim, a Cristina Nascimento de Melo, a Cristiane Roberta Gomes de Faria Santos, daqui do MP do Pernambuco, e eu peço uma salva de palmas também para a Cristiane, parabéns pelo seu trabalho, Cristiane, parabéns por ter desenvolvido o que você pode considerar uma missão de vida, o que você tem feito para resolver esses problemas dos lixões e para dar dignidade aos catadores de lixo. Parabéns para você. O Juliano de Barros Araújo, a Luíse Rejane de Araújo Silva Severino, o Luciano Furtado Lobé, a Márcia Cristina Camei Lopes Aliaga, o Roberto Carlos Batista e o Tiago Gonçalves Veras. Claro que nós temos muitos outros colaboradores, eu aqui estou citando, tão somente os que nos ajudam mais diretamente, nesse grupo de estudos de resíduos sólidos. Mas é com essas pessoas que a gente pode fazer esse trabalho, são pessoas verdadeiramente apaixonadas, e eu costumo dizer que quem é promotor de justiça do meio ambiente, procurador da República do meio ambiente, é apaixonado, porque se não for apaixonado, ele vai pedir para sair. Ele vai pedir para sair, porque ou você, o meio ambiente, ou você ama, ou você não vou dizer detesta, não, de maneira nenhuma, mas ou você ama, ou você vai esperar só a primeira oportunidade para se remover para qualquer outra promotoria, porque dá trabalho. Mas são essas pessoas apaixonadas que conseguem fazer esse trabalho, que conseguem elevar, inclusive, o nome do nosso Ministério Público. São essas pessoas a quem faço, neste momento, menção de elogio público em função do profissionalismo, dedicação e eficiência demonstrados no desempenho das atividades do Grupo de Estudos sobre Resíduos do CNMP. E aí, então, eu já anuncio aqui o lançamento da nossa publicação, que nós vamos... de atuação interinstitucional que nós vamos mostrar daqui a pouco. O lançamento está sendo feito aqui agora, mas infelizmente atrasou um pouquinho o trabalho de impressão, mas todos os procuradores gerais, centros de apoio, nós faremos a distribuição física, mandaremos corregedorias,
associações, nós vamos mandar fisicamente, mas o link também, nós estaremos disponibilizando todo o trabalho através de um link na página do CNMP. E pode ser usado para todos os fins, pode ser, podem usar, fazer transcrições. O objetivo do material construído coletivamente é o de fortalecer a atividade desenvolvida por membros do MP em todo o país, fornecer sugestões de atuação, apresentar exemplos práticos bem-sucedidos, propor caminhos mais resolutivos e auxiliar na capacitação e atualização sobre pontos inovadores e importantes, como a logística reversa e a utilização de acordos de não persecução penal, por exemplo. Assim, a publicação tem como foco fortalecer as prementes necessidades de, 1, encerrar a disposição de resíduos em lixões e de encaminhar apenas os rejeitos para os aterros sanitários licenciados em cumprimento às determinações legais, 2, fomentar de forma colaborativa a atuação estratégica e resolutiva do Ministério Público, bem como a ampliação da resolução consensual de conflitos, 3, acompanhar a implementação da logística reversa, 4, fortalecer a inclusão socioprodutiva das cooperativas e manejo de resíduos sólidos, especialmente quanto à sustentabilidade econômica financeira. Já estou finalizando, mas então quero falar agora do protocolo de intenções para formalizar a louvável e necessária intenção dos MPs brasileiros em aderirem a tão nobre trabalho de fortalecimento das estratégias resolutivas no tema de resíduos. Nós estamos propondo hoje aos Ministérios Públicos Estaduais por meio de seus procuradores gerais e representantes legais aqui presentes, a assinatura de um protocolo que tem por objeto concretizar a intenção das partes, com o compromisso de implementar nos Ministérios Públicos dos Estados e da União mecanismos específicos para o fortalecimento da atuação dos MPs na temática de resíduos sólidos, utilizando como material de apoio as sugestões contidas na publicação do CNMP, Gestão de Resíduos Estratégicas de Atuação Interinstitucional. E, então, eu tenho aqui neste momento, mas é no momento devido, é com grande satisfação que eu convido os procuradores gerais presentes e os demais representantes do Ministério Público dos Estados e da União para aderirem ao protocolo de intenções apresentado hoje e assim iniciarem um trabalho de fortalecimento da atuação estratégica dos Ministérios Públicos na temática de resíduos sólidos, que na realidade é o pano de fundo para a defesa direta de direitos essenciais, como o direito ao meio ambiente equilibrado para as presentes e futuras gerações. A inserção social dos catadores, entre outros, sempre com foco na atuação qualitativa e resolutiva do MP. Então é isso e agradeço muito a atenção, a presença de todos, o empenho de todos. Muito obrigado. Nosso muito obrigado pelas palavras, doutor Reinaldo. Passamos a palavra agora ao excelentíssimo senhor Procurador-Geral de Justiça do Ministério Público de Pernambuco, doutor Paulo Augusto de Freitas Oliveira. Muito bom dia a todas e a todos os presentes. Eu gostaria de saudar, cumprimentar e abraçar o nosso conselheiro nacional do Ministério Público, presidente da Comissão do Meio Ambiente, doutor Reinaldo Reis Lima. Seja muito bem-vindo mais uma vez à nossa cidade. É uma grata satisfação sempre recebê-lo e agora recebê-lo enquanto presidente da Comissão do Meio Ambiente do Conselho Nacional. Quero abraçar e cumprimentar também, seja muito bem-vindo entre nós, o senhor Pedro Maranhão, secretário nacional de saneamento do Ministério do Desenvolvimento Regional. Essa troca interinstitucional, ela engrandece bastante
esse evento, daí a importância de sua presença aqui, doutor Pedro. Quero também cumprimentar o procurador Rafael Dias Marques, procurador do Trabalho, secretário de Relações Institucionais, neste ato representando o doutor José de Lima, procurador-geral do Trabalho. E deixei por último, não por acaso, vocês devem ter percebido que essa mesa ficou mais leve, mais bonita e mais agradável com as presenças da Procuradora-Geral de Justiça do Ministério Público do Distrito Federal e Territórios, doutora Fabiana Costa, da nossa amiga e vice-presidente do Conselho Nacional de Procuradores Gerais de Justiça para a região Nordeste, doutora Elaine Cardoso, e da nossa presidente da Associação do Ministério Público de Pernambuco, neste ato também representando a nossa CUNAM, procuradores que neste ato representam seus ministérios públicos, tanto dos estados quanto da União. Quero aqui abraçar o público, a sociedade, através das associações de catadores, de recicladores aqui presentes, tanto de forma presencial quanto virtual. Enfim, sejam todos muito bem-vindos e muito bem-vindas. Eu não me alongarei, mas apenas para registrar a importância desse evento, como aqui foi mencionado por todos que me antecederam, o cuidado que o Ministério Público e a sociedade brasileira têm tido ao longo do tempo, e não por acaso, nesse momento da quadra histórica desse país, na defesa do meio ambiente. O meio ambiente sustentável, que tanto se reclama e que tanto se busca, precisa, de fato, de um mergulho permanente de diálogo interinstitucional. E mais do que isso, precisa de atitudes e ações para reverter cenários históricos e arcaicos que ainda encontramos em todo o território nacional. É exemplo dos lixões que tanto combatemos e que é tema importante desse seminário. Pernambuco vem se esforçando dentro de uma visão de protagonismo com atitude e com ação, naquela ideia que eu sempre tenho dito aqui à minha equipe, cumprimento nas pessoas do nosso secretário-geral, doutor Maviael, doutora Lisandra, que a visto aqui, doutora Bianca Estela, doutora Cristiane, que vou fazer um agradecimento especial. Enfim, aquela perspectiva, doutor Rinaldo, de que o ótimo nem sempre é amigo do bom. E quando a gente sempre fica naquele foco do ótimo, deixa de fazer o bom e prevalece o status quo, prevalece o ruim. Então, a gente tem que partir e deixar escapar e deixar de lado o ruim. E é assim que Pernambuco vem tratando essa questão. E aqui faço um agradecimento especial à doutora Cristiane Roberto, nossa coordenadora do Centro de Apoio Operacional ao Meio Ambiente, que encarou esse desafio dentro dessa perspectiva, dentro dessa visão, e vem aí combatendo com efetividade, com ação, com atitude, com destemor e coragem, os lixões espalhados no estado de Pernambuco. Somente nesses últimos 2 anos da nossa gestão, foram mais de 60 lixões fechados. Hoje, quase, ela depois vai dizer os números mais corretamente, mas quase a totalidade dos lixões do estado de Pernambuco estão sendo encerradas graças a esse trabalho de equipe da Procuradoria-Geral, do CAU e de todos os promotores e promotoras de justiça das cidades, junto com as prefeituras, junto com os gestores, enfim, um trabalho de construção a várias mãos que vem dando resultados importantes para nosso estado. Então, é um motivo de muito orgulho receber esse evento aqui, doutor Rinaldo. Nós ficamos muito honrados com essa possibilidade de também conhecer experiências que estão sendo tratadas em outros estados e poder dividir com vocês. Ontem eu já conversava com alguns colegas aqui na entrada, foi muito importante a visita técnica que foi feita ontem, não é? A possibilidade real de que a gente tem condições de resolver problemas históricos em outros estados da federação e aqui também em Pernambuco. Então eu quero parabenizar a Comissão de Meio Ambiente, Conselho Nacional, a nossa querida Tarsila, Cristiane,
e todos que se envolveram na organização desse evento. Quero aqui agradecer à OAB Pernambuco por ter nos cedido esse espaço, um evento importante e que mostra também o grau de relação institucional que nós vivenciamos em Pernambuco, tanto com instituídos, mas também com a OAB, com outras instituições. Esse exemplo de termos conseguido esse auditório de última hora, Cristiane, tudo programado para acontecer em um outro espaço, mostra o grau e a importância de estarmos juntos, darmos as mãos para vencermos os desafios do dia a dia. Então, nosso agradecimento aqui ao presidente Fernando por ter nos acolhido. E, por fim, eu quero desejar que todos e todas tenham um evento aqui muito profícuo, que saiam daqui renovados para poder, em seus estados, em suas cidades e através da Comissão de Meio Ambiente, mostrarem que é possível dar um passo a mais, é possível iniciar um processo, é possível concluir o que está sendo já encaminhado, basta que a gente se permita absorver a ideia de que o meio ambiente precisa de atitude, precisa de ação, e é para já. Já demoramos e somos parte desse contexto. Sejam muito bem-vindos, aproveitem a terra dos Altos Coqueiros, aqueles que puderem se esticar aí, tomem banho nas nossas praias. Essa aqui tem alguns cuidados, mas temos outras praias ainda mais belas, não é? Aproveitem, quem estiver aqui até o domingo, eu convido para o primeiro passeio ciclístico da família do Ministério Público de Pernambuco. A gente tem bicicleta aí, aluga e tem todo o carinho de acolhê-los. A gente vai estar fazendo esse evento aqui no próximo domingo, mas sejam muito bem-vindos. Desculpem se algum empecilho aí na acolhida, mas nós estamos fazendo o melhor que podemos, porque nos sentimos muito honrados com a presença de todas e todos. Que tenhamos um excelente evento e que Deus nos abençoe nessa jornada. Muito obrigado. Nosso muito obrigado pela participação, doutor Paulo. Neste momento, convidamos para presidir a solenidade de assinatura pelos procuradores gerais de justiça aqui presentes, outros representados. Convidamos o excelentíssimo senhor conselheiro nacional do Ministério Público e presidente da Comissão do Meio Ambiente, doutor Rinaldo Reis Lima. Convidamos para assinar o acordo o Procurador-Geral de Justiça do Ministério Público de Pernambuco, Dr. Paulo Augusto de Freitas Oliveira. Convidamos agora a Procuradora-Geral de Justiça do Distrito Federal de Territórios, Fabiana Costa Oliveira Barreto.
Convidamos para, juntamente com a doutora Fabiana, o doutor Roberto Carlos, que é promotor de justiça do Distrito Federal. Obrigado aos dois. Convida-se a Procuradora-Geral de Justiça do Ministério Público do Rio Grande do Norte, Elaine Cardoso de Matos Novaes Teixeira. Convidamos o Procurador do Trabalho, Rafael Dias Marques, representando o Procurador-Geral do Trabalho, José de Lima Ramos Pereira. Convidamos o Subprocurador-Geral Jurídico Institucional do Ministério Público do Pará, Dr. Antônio Eduardo Barleta, representando o Procurador-Geral de Justiça do Estado do Pará, César Bechara Nader Mata Júnior. Convidamos o promotor de justiça do Ministério Público do Rio de Janeiro, Tiago Gonçalves Veras Gomes, representando o Procurador-Geral de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, Luciano Oliveira Matos de Souza. Convidamos o promotor de justiça, Carlos Eduardo Silva, representando o Procurador-Geral de Justiça do Estado do Mato Grosso, José Antônio Borges Pereira. Convidamos a promotora de justiça, Fabiana Maria Lobo da Silva, representando o Procurador-Geral de Justiça do Estado da Paraíba, Antônio Hortêncio Rocha Neto.
Convidamos o promotor de justiça, Sérgio Luiz Cordoni, representando o Procurador-Geral de Justiça do Estado do Paraná, Gilberto Jacóia, Procurador-Geral de Justiça do Estado do Paraná, Gilberto Jacóia. Convidamos a promotora de justiça, Áurea Emília Bezerra Madruga, representando o Procurador-Geral de Justiça do Estado do Piauí, Cleandro Alves de Moura. Convidamos a promotora de justiça, Daniela Aum de Araújo Serafim, representando o Procurador-Geral de Justiça do Estado de Goiás, Ailton Flávio Vecchi. Convidamos o Procurador de Justiça José Maria da Silva Júnior, representando o Procurador-Geral de Justiça do Estado do Tocantins, Luciano César Casarotti. Convidamos o promotor de justiça, Eduardo Lima de Matos, representando o Procurador-Geral de Justiça do Estado do Sergipe, Manuel Cabral Machado Neto. Convidamos o promotor de justiça, Cláudio Rebelo Correia Alencar, representando o Procurador-Geral de Justiça do Estado do Maranhão, Eduardo Jorge e Luiz Nicolau. Encerra-se assim a assinatura, convidando o doutor Reinaldo, por gentileza, a voltar à mesa. Senhoras e senhores, agradecemos a todas e todos os participantes da mesa de honra, mesa de abertura deste seminário. Neste momento, ela se desfaz, já convidando vocês a ocuparem seus lugares aqui nas primeiras filas, a fim de desfrutarem do seminário.
Bem, para darmos início ao seminário Gestão de Resíduos, Estratégias de Atuação Interinstitucional, convidamos para presidir a primeira mesa a excelentíssima senhora promotora de justiça do Ministério Público do Estado de Goiás e membro auxiliar da CMA, Tarsila Santos Brito Gomes. Para discorrer sobre o tema Planos de Resíduos Sólidos, o excelentíssimo senhor promotor de justiça do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, Tiago Gonçalves Veras Gomes. Para falar sobre estabelecimento e melhoria da coleta seletiva com a separação de resíduos secos e orgânicos de forma segregada dos rejeitos, o excelentíssimo senhor promotor de justiça do Ministério Público do Estado do Goiás, Juliano de Barros Araújo. Irá falar sobre inclusão socioprodutiva das cooperativas de catadores, o excelentíssimo senhor promotor de justiça do Ministério Público do Distrito Federal e Territórios, Roberto Carlos Batista. Sobre regulação do saneamento básico, resíduos sólidos, convida-se a excelentíssima senhora promotora de justiça do Ministério Público do Estado de São Paulo, Alexandra Fatioli Martins. Para palestrar sobre encerramento dos lixões, convidamos a excelentíssima senhora procuradora de Justiça do Ministério Público do Estado de Pernambuco, Cristiane Roberta Gomes de Faria Santos. Com o tema Mecanismos de Acompanhamento da Implementação da Logística Reversa pelo Ministério Público, nós convidamos o excelentíssimo senhor promotor de Justiça do Ministério Público do Estado do Paraná, Alexandre Gaio. Trará o assunto consórcio e regionalização da gestão de resíduos a excelentíssima senhora promotora de justiça do Ministério Público do Estado do Pará, Luíse Rejane de Araújo Silva Severino. Convidamos para dissertar sobre a função social dos contratos de limpeza pública, uma proposta de atuação do Ministério Público, o excelentíssimo senhor promotor de justiça do Ministério Público do Estado do Maranhão, Luiz Fernando Cabral Barreto Júnior. Ok, então ele estará virtualmente conosco. Já está aí na tela? Ainda não, né? Eu acredito que ele vai palestrar por último, então, no momento exato, o presidente da mesa o convida. Passamos, então, desta forma, a palavra à presidente da mesa, excelentíssima senhora promotora de justiça do Ministério Público do Estado de Goiás e membro auxiliar do CMA, Tarsila Santos Brito Gomes. Bom dia a todos. É com grande honra que estamos aqui no Ministério Público de Pernambuco, na verdade, na casa da OAB, que nos recepcionou. E agradeço muito pela acolhida ao Ministério Público de Pernambuco, a todos os presentes que estão aqui conosco hoje e os virtualmente também que nos acompanham. E iniciamos aqui nesse momento a primeira mesa que vai trazer e apresentar um pouco do nosso trabalho desenvolvido no grupo de estudos do Conselho Nacional do Ministério Público, presidido pelo conselheiro Dr. Rinaldo Reis, aqui presente. Nós tivemos a honra de contar com grandes especialistas na temática de resíduos sólidos no Brasil. Todos foram convidados e aceitaram esse convite, que, na verdade, foi um grande trabalho, um grande ônus, mas também um grande prazer para todos, com certeza, aqui presentes. A gente desenvolveu esse trabalho
durante o primeiro semestre do ano de 2022. Tivemos várias reuniões com vários órgãos, Tribunal de Contas, Cooperativa de Catadores, Ministério do Meio Ambiente, Empresa de Logística Reversa. Utilizamos a expertise dos colegas, que já tinham atuação prática notória, conhecida a nível nacional. Então, com esse time que está aqui ao meu lado, de grandes especialistas, nós desenvolvemos o material que vamos publicar pelo Conselho Nacional do Ministério Público. Hoje é um lançamento que nós fazemos, mas esse material vai ser disponibilizado no e-mail de todos, como o conselheiro Rinaldo Reis já nos informou. Então, é uma grande honra estar aqui com eles hoje e poder ouvir um pouco de cada tema que foi selecionado. A gente selecionou, claro que é um grande desafio essa área de resíduos sólidos para a gente trabalhar. É uma luta que o Ministério Público Brasileiro, há décadas, tem travado, mas a gente tem esperanças porque hoje em dia a gente tem instrumentos mais modernos, como a gente falou, acordo de não persecução penal, logística reversa, temos uma legislação mais moderna, então a gente tem certeza que daqui para frente, com essa união, com esse expertise, esse estudo, e apresentar para o Ministério Público Brasileiro hoje essas soluções que estamos desenvolvendo no Conselho Nacional, claro que isso é um trabalho inicial, mas muito nos orgulha e nos enche de esperança. Tenho certeza que a gente vai ter como traçar caminhos mais eficientes, qualitativos e resolutivos nessa questão de resíduos. Então, sem mais delongas, eu vou passar aqui. Eu só queria esclarecer que esse momento aqui é um momento simbólico, a gente não vai aprofundar tanto, porque toda a questão técnica está disponível no nosso material. A gente está aqui para apresentar um pouco desses pontos, para que todos tenham conhecimento quais foram as ideias que nós trouxemos, tenham uma noção do que vai ser tratado de forma mais aprofundada na nossa publicação. Então, eu vou passar para o nosso primeiro palestrante. Cada um terá cerca de 15 minutos apenas para fazer uma pequena explanação do seu tema. O doutor Tiago Gonçalves Veras Gomes, como nós sabemos, promotor de justiça do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro. E ele vai falar um pouquinho sobre a temática Plano de Resíduos Sólidos. Bom dia a todos. Eu cumprimento os presentes fisicamente no plenário e por meio da internet, nas pessoas do excelentíssimo senhor Procurador-Geral de Justiça de Pernambuco, doutor Paulo Oliveira, do nosso conselheiro do CNMP, presidente da Comissão do Meio Ambiente, doutor Rinaldo, e da doutora Tarsila, que é a nossa coordenadora. O primeiro eixo temático que nós vamos abordar são os planos de resíduos sólidos. Esses planos, eles constituem um dos instrumentos da Política Nacional de Resíduos Sólidos. Engraçado que, quando nós começamos as nossas reuniões na Comissão do Meio Ambiente, nós percebemos que os problemas se repetem por todo o Brasil. Então, o mesmo problema que existe no Rio de Janeiro, existe em Goiás, no Rio Grande do Sul, no Acre, espalhados por todo o Brasil. O principal problema em resíduos sólidos, em primeiro lugar, é a destinação adequada dos atuais resíduos sólidos gerados pela população e pelos empreendedores. O segundo problema que mais afeta o meio ambiente é a remediação ambiental dos aterros sanitários antigos, que funcionavam antes da instalação dos novos aterros sanitários. Quando nós conversamos com gestores, com os prefeitos, eles alegam que não há dinheiro, que não há disponibilidade orçamentária e financeira para fazer essa remediação desse passivo ambiental dos antigos vazadouros. Muitas vezes, nós conseguimos resolver isso por meio de TACs, que são acordos, termos de ajustamento de conduta. Outras vezes, ajuizamos ações civis públicas e conseguimos obter títulos executivos judiciais. Não obstante a presença desses títulos executivos judiciais ou extrajudiciais, acontece que, na prática, há uma grande dificuldade do gestor público, sobretudo do município, que tem o orçamento mais limitado, de conseguir realizar essa remediação ambiental desse passivo deixado pelos antigos lixões. Então, como um exemplo de boa prática que nós conseguimos desenvolver no Rio de Janeiro, a gente traz o caso do TAC do Comperge. O Comperge é um empreendimento na área de petróleo e gás da Petrobras, instalado na região de Itaboraí, região metropolitana do Rio de Janeiro. Durante o licenciamento ambiental, o Ministério Público verificou
diversos danos ambientais que não foram corretamente dimensionados à época do licenciamento ambiental, razão pela qual nossa promotoria ajuizou meia dúzia de ações civis públicas com valor de mais de 7 bilhões de reais. Após o ajuizamento dessas ações, nós conseguimos finalmente celebrar um acordo, um TAC, com a Petrobras, com o Estado do Rio de Janeiro e com sua autarquia estadual de licenciamento ambiental, que é o INEA. Por meio desse TAC, nós obtivemos um suporte financeiro para remediar os antigos lixões daquela área próximo ao empreendimento que estava sendo implementado. Então, esse é um exemplo de criatividade do Ministério Público para conseguir ajudar o gestor público com o suporte financeiro para conseguir fazer essa remediação ambiental desse passivo dos antigos lixões. Outro problema que nós verificamos que se repetia por todo o Brasil é a questão da insuficiência e da precariedade atualmente da questão da coleta seletiva e da logística reversa. São outros instrumentos da Política Nacional de Resíduos Sólidos e, dada a sua importância, serão abordados pelos outros colegas de forma autônoma. Finalmente, trazemos um outro problema que nós observamos também pulverizado em todo o Brasil, que é a dificuldade no respeito, na hierarquização das alternativas no gerenciamento dos resíduos sólidos. A própria lei da Política Nacional de Resíduos Sólidos, ela traz aquela relação da não geração, redução, reutilização, reciclagem, tratamento de resíduos sólidos e, finalmente, a disposição final adequada desses resíduos sólidos. Não só essa lei, como outros atos normativos, como, por exemplo, a resolução do CONAMA, que trata dos resíduos de construção civil. Então, existe toda essa ordem legal de priorização para a destinação desses resíduos sólidos. O nosso objetivo com isso, do legislador, aí do Ministério Público e do gestor, é diminuir cada vez mais a quantidade de rejeitos finais que vão ser depositados. E a solução para isso, o encaminhamento, seria a educação ambiental, que é mais um dos instrumentos dessa Política Nacional de Resíduos Sólidos. Em relação aos atos normativos e legislativos que regem a matéria, nós verificamos que existe um microsistema jurídico de gestão dos resíduos sólidos. Na verdade, não existe um único diploma normativo, um único código, uma única lei que engloba toda essa matéria. Nós temos a lei principal, que é a Lei 12.305, que trata da Política Nacional de Resíduos Sólidos. Nós já temos o regulamento, o decreto que a regulamenta. Nós temos a Lei da Política Nacional de Saneamento Básico. Nós temos a nova lei, o novo marco de saneamento básico. Então, são várias legislações esparsas, atos legislativos primários e atos normativos que regulamentam essa matéria. E assim, a gente verifica que, diante dessa multiplicidade de normas, a gente utiliza a técnica do microsistema jurídico de maneira a tentar integrar todas essas leis para se harmonizarem e trabalhar com elas com uma interpretação sistemática. Em seguida, no nosso material de estudos, que a gente vai disponibilizar a todos os membros do Ministério Público, nós tratamos de forma detalhada dos princípios, diretrizes, premissas, objetivos da Política Nacional dos Resíduos Sólidos. A gente sabe que essa Política Nacional dos Resíduos Sólidos, ela está incluída, ela está dentro da Política Nacional de Meio Ambiente, e ela conversa com outras políticas nacionais, como, por exemplo, de educação ambiental e de saneamento básico. Em seguida, nós destacamos aqui e disponibilizamos para os colegas um material de suporte, de apoio, sobre a necessidade de acompanhar e fiscalizar o gestor público dos municípios e do Estado em relação ao funcionamento do Sistema Nacional de Informações sobre Gestão de Resíduos Sólidos, que é o SINIR. É muito importante que o promotor de justiça da ponta ele acompanhe, ele fiscalize se o seu município, o seu estado estão alimentando corretamente o sistema. Quando a gente entra no site do SINIR+, a gente consegue tirar retratos de cada município do país, de cada estado do país, sobre a situação dos resíduos sólidos, tanto dos grandes geradores da iniciativa privada como do poder público. E a consulta a esse material que é público, está disponível a todos nós, é imprescindível para alimentar os nossos inquéritos civis, os nossos procedimentos administrativos, de maneira a instruir com o atual quadro, com o atual retrato daquela situação local. Em seguida, no nosso material de estudos, a gente trata dos planos de resíduos sólidos propriamente ditos, que, como eu já dito aqui, é um dos instrumentos da Política Nacional de Resíduos Sólidos, e tratamos da classificação. Tem o Plano Nacional dos Resíduos Sólidos, que é feito pela União, os estaduais. Em relação ao plano municipal, a gente verifica que existe uma discricionariedade do prefeito. Então, o gestor municipal ele vai escolher se ele vai querer construir ou destinar
os seus resíduos sólidos para um aterro sanitário ambientalmente adequado dentro do seu município, ou se ele vai querer fazê-lo de forma regionalizada, de forma coletiva, por meio de consórcio. Ele tem a faculdade, a discricionariedade para escolher a forma como ele vai fazer o plano municipal. No entanto, ele tem uma obrigação legal de fazer um plano municipal e executar um plano municipal de resíduos sólidos. Então, a gente verifica aqui que, na medida em que o Ministério Público instaura um inquérito civil, um procedimento administrativo para acompanhar essa política pública, ele não está se imiscuindo no mérito administrativo, ele não está invadindo a discricionariedade administrativa, porque é uma obrigação do gestor público. Então, se o prefeito quiser, ele pode escolher fazer planos micro-regionais de resíduos sólidos, planos de resíduos sólidos das regiões metropolitanas ou aglomerações urbanas, normalmente para a capital e para cidades grandes. As cidades do interior que querem fazer essa regionalização dos planos vai fazê-lo por meio dos planos intermunicipais de resíduos sólidos. E o gestor que não quiser fazer de forma consorciada, regionalizada, ele vai fazer o plano somente para o município dele. Finalmente, a última classificação desse plano de resíduos, nós temos aqui os planos de gerenciamento de resíduos sólidos. Esse plano de gerenciamento de resíduos sólidos, ele é direcionado para aqueles empreendedores que, pela natureza da atividade ou pelo volume de resíduos que eles geram, a legislação determinou que eles sejam obrigados a fazer e executar e cumprir um plano próprio de gerenciamento dos seus próprios resíduos sólidos. Em relação aos planos de resíduos, em todos os níveis que eu mencionei nessa classificação há pouco, o nosso grupo de estudos chamou a atenção aqui de alguns pontos de atenção que devem ser observados. Então, no primeiro momento, a gente deve verificar se o ente federativo já elaborou o plano de resíduos sólidos que é de sua competência. E, segundo momento, se ele vem atualizando, fazendo a revisão desse plano, que é necessária diante das dinâmicas sociais, de 4 em 4 anos, junto com o plano plurianual. E, em seguida, em relação ao conteúdo mínimo. A própria legislação ela traz o conteúdo mínimo que deve ser observado pelo esse gestor. Dentro desse conteúdo mínimo, nós destacamos aqui as metas de redução, reutilização e reciclagem, entre outras, com vistas a reduzir a quantidade de rejeitos sólidos que vão ser despejados, dispostos finalmente. O segundo conteúdo mínimo que nós destacamos aqui são as metas para eliminação e recuperação dos lixões, associado à inclusão social e à emancipação econômica dos catadores de materiais recicláveis e reutilizáveis, que também é um tema de sua grande importância, que será tratado de forma autônoma. E, por último, nós destacamos as medidas para incentivar e viabilizar essa gestão regionalizada. A todo momento, seja na fase de elaboração do plano de resíduos sólidos, seja de 4 em 4 anos, na fase de revisão desse plano, é imprescindível a participação social. O controle social acontece, sobretudo, por meio de audiências públicas. Atualmente, o STJ tem batido bastante nessa tecla e tem trazido boa jurisprudência para a gente, no sentido da transparência, de exigir accountability do gestor público, publicidade, acesso à informação. Esse acesso à informação não é apenas aquela transparência ativa que nós estamos acostumados, que é quando o gestor público coloca na internet, no seu site, as informações importantes à disposição da população. Engloba também a transparência passiva, quando um cidadão requer uma informação que o poder público já tem e ele é obrigado a fornecê-la, evidentemente respeitados os sigilos legais. E, por último, uma nova, o direito à informação, que é a transparência reativa. Nessa transparência reativa, o cidadão pode pedir uma informação que o poder público ainda não tem compilado e ele vai ser obrigado a tratar e prestar essa publicidade, essa transparência à informação. Isso tudo faz parte do Estado Democrático de Direito, isso tudo faz parte do controle social e da participação social. Prosseguindo, a gente traz que a elaboração desse plano estadual e municipal de resíduos sólidos é uma condição para os estados e para os municípios de terem acesso a recursos da União. Então, a um só tempo, esses planos fomentam o atendimento a direitos fundamentais relevantíssimos, como o meio ambiente ecologicamente equilibrado e a saúde pública, como, por outro lado, garante acesso a recursos públicos, que normalmente é o maior problema dos municípios. Em relação ao plano de gerenciamento de resíduos sólidos, que é aquele feito pelas pessoas que, pela natureza da atividade ou pelo volume do seu empreendimento, são obrigadas a fazer um plano, como, por exemplo, indústrias que produzem mais de 200 litros, indústrias, comércios, qualquer tipo de atividade que produza mais de 200 litros por dia, essas pessoas são obrigadas a fazer o seu plano de gerenciamento de resíduos sólidos.
Mas, além disso, essas pessoas são obrigadas também a fazer o transporte, a coleta, o tratamento e a destinação final desses resíduos. Ocorre que, muitas vezes, essas pessoas que são chamadas os grandes geradores de resíduos sólidos, eles não arcam com essa obrigação legal e eles deixam nas costas do município. Então, o município, que não tem dinheiro para fazer a recuperação ambiental do seu antigo lixão, ele está pagando por uma obrigação que deveria estar sendo custeada pelo empreendedor, por uma fábrica, por um prestador de serviço. Então, no nosso trabalho aqui, a gente está fomentando e sugerindo aos promotores naturais, por meio de modelos de recomendação, de instauração de procedimento administrativo, que eles cobrem do gestor público, que o gestor público passe a exigir desses grandes geradores que eles cumpram a obrigação legal, ou seja, que eles não apenas façam seus planos de gerenciamento de resíduos sólidos, como eles executem esses planos e eles sejam efetivamente responsáveis pelo transporte, coleta, tratamento e destinação dos seus próprios resíduos sólidos. Se eles não fizerem isso, vai ficar o lixo no meio da rua? Claro que não. O município vai ter que fazer a coleta e a destinação, até por uma questão de saúde pública. No entanto, o município deve repassar esse ônus financeiro ou consensualmente, ou ajuizando a ação judicial para obter ressarcimento por esses valores que deveriam estar sendo custeados diretamente pela iniciativa privada. Como o nosso tempo está curto aqui, eu vou correr um pouquinho para a gente conseguir terminar. Nosso material de apoio, a gente trouxe algumas jurisprudências, tanto do STJ quanto dos tribunais de justiça de todo o Estado, de todo o Brasil, no sentido de reconhecer não só a legitimidade do Ministério Público, mas a obrigação, sobretudo, dos municípios para implementar, para elaborar e executar esses planos municipais de resíduos sólidos. Fizemos um roteiro rápido e básico de atuação. Quando um promotor chega na comarca, ou substituto designado ou titular, numa promotoria com atribuição e tutela coletiva de proteção ao meio ambiente, em matéria de planos municipais de resíduos sólidos, a primeira coisa que ele deve fazer é verificar se no órgão de execução existe um inquérito civil ou um procedimento administrativo que apure a existência, que acompanhe a existência e a efetiva implantação desse plano municipal. Se a resposta for sim, se já tiver um procedimento, o colega deve... A gente sugere que o colega verifique na ementa desse inquérito civil se o objeto já está completo, já está contemplando a revisão, o conteúdo mínimo, as diretrizes, os princípios. Se não tiver completa essa ementa, a gente sugere que seja feito um aditamento a essa portaria para aumentar e delimitar o objeto desse procedimento. E se por um acaso não tiver procedimento, a gente sugere que o colega instaure esse procedimento. Após a instauração, é aquela tramitação básica, expedição de ofícios aos órgãos do sistema de meio ambiente, seja do município, do Estado, com a iniciativa privada, realização de reuniões. Se a gente identificar algum problema, algum descumprimento aos parâmetros legais, portanto, a gente volta a repetir que não se trata de discricionariedade, o conteúdo mínimo, a elaboração, o prazo, as premissas são decorrentes de lei, é uma obrigação legal, portanto, o gestor público tem a obrigação de cumpri-la. Se não estiver cumprindo, o caminho é a expedição de uma recomendação, realização de reuniões e tentativa de solução consensual da questão, por meio da elaboração de um termo de ajustamento de conduta. Não sendo possível, outro caminho resta ao Ministério Público, senão ajuizar a ação civil pública. Se esse procedimento, ao contrário, concluir que o município ou o Estado ou a União estão cumprindo já com as suas obrigações legais, o caminho natural seria o arquivamento desse procedimento administrativo. Mas, nesse sentido, a gente chama a atenção que a simples elaboração do plano não é motivo para arquivamento desse procedimento. A gente sugere que ele prossiga na sua tramitação, para verificar a regular execução e a efetividade daquele plano de resíduos sólidos, sobretudo em relação ao cumprimento das medidas de curto, médio e longo prazo. Medidas essas estabelecidas pelo próprio município. Portanto, mais uma vez, não estamos nos imiscuindo no mérito administrativo, estamos respeitando a separação dos poderes, mas, ao mesmo tempo, estamos exigindo o cumprimento das obrigações legais. Finalmente, nós trouxemos um material de apoio prático com vários modelos de portarias de instauração de procedimentos administrativos, de inquéritos civis, iniciais de ações civis públicas, recomendações que podem servir de inspiração e de material de apoio técnico aos colegas. E concluindo já
a nossa fala, a gente entende que com essas premissas técnicas que foram colocadas no nosso manual e com essas boas práticas, que são experiências que deram certo, que esses membros do Ministério Público, sobretudo aqueles que atuam em cada município desse grande Brasil, ou seja, com essa capilaridade grande, que eles possam, de alguma forma, contribuir para essa política pública, em todos os ciclos da política pública, não apenas na elaboração, mas no cumprimento, na avaliação e na execução dessa política pública de gestão dos resíduos sólidos. Dessa forma, cada membro do Ministério Público ele vai servir como agente de transformação social e todos juntos, com o Ministério Público brasileiro, vai conseguir contribuir para a observância do direito fundamental de terceira geração, que é o meio ambiente ecologicamente equilibrado, e todos os outros direitos fundamentais que, de forma transversal, também são beneficiados quando se cumprem essas obrigações legais em relação aos resíduos sólidos. Muito obrigado pela atenção. Muito obrigada, doutor Tiago. Com sua fala, a gente percebe quão técnica é essa questão. Isso é apenas um ponto que o doutor Tiago trouxe, que é um ponto relacionado ao plano de resíduos sólidos. Então, é um nível de informação jurídica, técnica, que a gente precisa dominar para um promotor que está numa comarca no interior, um promotor único, é muito complicado. Então, esse material, eu fico muito feliz de saber que eu tenho certeza que ele vai ser utilizado para facilitar a vida do promotor de justiça, para que ele seja realmente um agente de transformação social. Essa questão do inquérito que você falou, doutor Tiago, nós tivemos a oportunidade de apresentar o programa Cinir Mais, lá no Conselho Nacional do Ministério Público, está no YouTube do CNMP, que ele é praticamente um inquérito civil pronto. Você consegue imprimir um relatório por cada município, com todos os dados que foram levantados pelo Ministério do Meio Ambiente como relevantes, e a gente considera muito relevantes mesmo aqueles dados, são muito relevantes, e praticamente ajuda também o promotor na questão da investigação. Então, a gente percebe também que nosso material, o doutor Tiago apresentou o primeiro capítulo, é um material relacionado à prática do promotor de justiça. Ali eles vão encontrar modelos, vão encontrar sugestões de atuação. Então, é um material estratégico, um material prático, e que a gente buscou criar realmente para a gente ver resultados concretos e poder apresentar isso para a sociedade. Eu vou apresentar agora o nosso próximo palestrante. Tenho a honra de chamar o doutor Juliano de Barros Araújo, que é promotor de justiça do Ministério Público do Estado de Goiás. E o doutor Juliano também tem uma longa experiência na temática, e ele vai falar sobre estabelecimento e melhoria da coleta seletiva com a separação de resíduos secos e orgânicos de forma segregada dos rejeitos. Doutor Juliano, 15 minutos. Deixa eu anotar o tempo aqui, que o tempo é curto, né? Não, eu vou me controlando aqui. Mas o material está com todo o nosso conteúdo lá. Tá certo. Bom dia a todos e a todas. Inicialmente, eu gostaria de cumprimentar o nosso excelentíssimo Procurador-Geral de Justiça, Paulo Oliveira, e a minha amiga Cristiane Roberta, em nome de quem gostaria de cumprimentar todo o povo pernambucano, todas as autoridades presentes. É uma satisfação, uma honra muito grande estar aqui hoje, porque hoje Pernambuco é a terra da minha querida mãe, que saiu daqui muito cedo, e eu tenho, assim, fico até emocionado de poder homenageá-la, todo o esforço que ela teve na minha educação e tudo, vindo à terra natal dela para poder fazer essa exposição hoje. Então, assim, muito obrigado pela receptividade, pela acolhida, e a gente fica bastante satisfeito. Gostaria de cumprimentar o nosso querido conselheiro Rinaldo Lima, Reis Lima, em nome de quem gostaria de agradecer inicialmente e parabenizar o Conselho Nacional do Ministério Público pela brilhante iniciativa de tentar coordenar essa estratégia nacional num tema que é tão caro e tão presente em todo o Ministério Público brasileiro, que é o enfrentamento da questão dos resíduos. Gostaria de cumprimentar também a nossa amiga e querida conterrânea de atuação, a nossa Tarsila Gomes, que tem brilhantemente coordenado o trabalho na Comissão de Meio Ambiente, em nome de quem também gostaria de agradecer, viu, Tarsila, pela indicação, pela confiança, e em nome de quem também gostaria de agradecer todos os nossos amigos que formei nesse grupo de trabalho, que tiveram tanta paciência comigo, tanto carinho, e eu me senti e aprendi bastante nesse dia a dia, e me sinto, cresci bastante
com essa nossa convivência e com essa nossa amizade que se iniciou nesse grupo. E não podia deixar de cumprimentar o meu presidente, Alexandre Gaio, da nossa querida Abrampa, da qual tive a honra, junto com o Eduardo, aqui presente, de assinar a ficha de criação da Abrampa lá atrás, não foi, Eduardo? Né? Isso nos denuncia a nossa idade. Né? Então, a gente tem que sempre parabenizar a Abrampa pelo brilhante trabalho que está tendo, muito nos orgulha aí na nossa atuação no meio ambiente no Brasil inteiro. Então, gente, nosso objetivo aqui hoje é tentar, não vai ser possível aprofundar no tema em razão não só do tempo que nos foi disponibilizado, mas, sobretudo, também pela intenção proposital de criar aí a curiosidade em todos vocês para que vocês possam acessar o material e ver tão rico material que foi confeccionado com tanto carinho, com tanto esforço, por todos que estão aqui presentes, e pelo Luciano e pelo Fernando, que estão viajando, não puderam participar pessoalmente aqui com vocês. É um tema que atua praticamente todos os promotores de justiça estaduais que estão aí no dia a dia, enfrentam isso diariamente nas suas comarcas. Né? Então, a gente vê isso não de hoje. Né? O Ministério Público do Estado de Goiás, por exemplo, nós temos atuação desde 1997. Tivemos um avanço em 1999, 2000, e depois um grande retrocesso em que praticamente todos os municípios do Estado estão com problemas na gestão de resíduos. E hoje eu costumo dizer que mesmo aqueles municípios que têm um aterro sanitário licenciado, seja ele privado ou seja público, e ainda está, mesmo aquele município que tenha essa disposição em aterro privado ou aterro público, licenciado, devidamente licenciado, ou seja, não tenha lixão, mesmo esses municípios estão enfrentando problema porque não estão cumprindo efetivamente as novas visões estabelecidas pela Lei 12.305, que é a lei de resíduos, da Política Nacional de Resíduos Sólidos. Se eu pudesse resumir toda a lei, né, e toda a minha apresentação e todo o objetivo do nosso trabalho, numa frase, nós resumiríamos num ensinamento que nos foi dado pelo pai da química no século XVIII, que não é algo novo, né, que na natureza nada se cria, nada se perde, tudo se transforma. Se a gente partir dessa lógica, né, nós entenderemos toda a gestão de resíduos não como a lógica unitária até antes de 2010. Antes de 2010, nós exigimos o quê? A construção do aterro sanitário. Né? Tudo quanto é lixo, aquilo que ninguém quer, vai lá e joga no aterro sanitário. Né? Essa, quanto mais longe, melhor. Crise do lixo acontece no município quando acontece o quê? Quando o resíduo está na porta da casa do cidadão. Retirou da porta da casa do cidadão, o cidadão não tem interesse em saber para onde é que vai e não quer saber o que vai ser feito daquilo ali, da mesma forma como o saneamento. Se você lá tem o cano e já tem a rede de esgoto, mas não tem o tratamento, para o cidadão está tudo beleza, ele não está sentindo de perto esse problema. Então, a ideia nossa é tentar traçar aqui com vocês uma visão dessa complexidade da questão dos resíduos. A complexidade não no aspecto de dificuldade, né? Também no aspecto de dificuldade, né? Porque se fosse fácil já tinha sido feito. Mas na necessidade de visões diferentes, a interdisciplinariedade ou a transdisciplinariedade, com a necessidade de você ver a questão sob diversos pontos de vista, não somente uma visão ambiental. E quais são esses pontos de vista? Nós temos que começar também de entender a questão dos resíduos como os graves problemas sociais dos lixões. Né? Hoje nós vimos aqui, estou vendo o Tião aqui, né? Eu vi aí o Vic Muniz, o documentário do Vic Muniz, aquela cena do lixão de Gramacho, em que há pilhas e pilhas de resíduo e caminhão abrindo com pessoas embaixo ali. Essa é uma cena chocante, né, que a gente tem, que nos choca todos os dias. Né? O secretário nacional de saneamento, o Pedro Maranhão, aqui nos falou isso, né, a disputa do ser humano com para poder colher um pouco do que vale ali do lixo, né, é algo degradante. E nós temos que ter essa parceria, sim, viu, doutor Pedro, né, com o poder público e buscar esforço, somar esforço para tentar solucionar essa questão. Então, mas não é só essa visão que a gente tem que também pensar na questão dos resíduos. Não é só a questão social.
Né? No, tem a questão dos passivos ambientais também. Não é também só a questão dos passivos ambientais. Né? Se a gente for parar para pensar, né, a cidade é o caos. O caos ambiental está na cidade. Né? O lixão é um elemento só desse caos ambiental social que nós criamos, em um ponto específico. Que hoje nós já temos até conhecimento que não causa problemas ambientais somente naquele local, né? Com a emissão de gases de efeito estufa, do metano e assim por diante, nós estamos vendo a complexidade e a abrangência dos efeitos negativos ambientais dos lixões nas questões climáticas também. Os aterros sanitários são a única solução para o problema? Essa é uma outra dúvida que a gente tem que começar a discutir. Então, se fosse fácil, a gente construiria os aterros sanitários, estava resolvido o problema. Né? Quando eu falei lá em 97, nós fizemos nós tínhamos um convênio com o Fundo Nacional do Meio Ambiente, o Ministério Público não tinha nem carro na época, então o recurso foi para o Ministério Público do Estado de Goiás, e desse recurso nós tivemos uma contrapartida. Nós tínhamos que ter 50% dos municípios ou com TAC ou com ação civil pública proposta. Nós chegamos a 87,5% dos municípios com TAC e mais 10 municípios lá com ACP, né? Quase a totalidade dos municípios. Disso veio um recurso do governo federal, na época do Fernando Henrique, para construção de aterros controlados. Né? O estado de Goiás, no centro do país ali, numa população não muito elevada, nós tivemos 150 aterros controlados construídos. Desses 150, todos eles voltaram a ser lixão. Então, a solução de aterro sanitário não é a única solução. E a crescente geração de resíduos? Eu acho que aí nós começamos a enfrentar a raiz do problema. Né? Nós temos aí dados que mostram que em 2019 nós gerávamos 79 milhões de toneladas, já em 2020, 82 milhões de toneladas. Lembrando que em 2020 nós tivemos uma desaceleração econômica em razão da pandemia e, mesmo assim, a quantidade de resíduos cresceu. Né? E, a partir dessa nova visão do que precisamos entender da nova Política Nacional de Resíduos Sólidos, nós temos que ver que a lei trouxe uma inovação, uma concepção de resíduos diferenciadas. Lembrando já a ideia de Lavoisier. Então, é preciso mudar esse modelo mental que nós temos de que a gestão de resíduos se resume em coletar e depositar em algum lugar. Aterro sanitário não é a solução. Nós temos que pensar e ver, eu costumo dizer que a lei de resíduos, ela, nos últimos 15 anos, é a lei ambiental mais protetiva que nós temos no Brasil. Ela não visa... O foco da lei não está no resíduo gerado, está na matéria-prima antes da transformação, da exploração da matéria-prima, transformação dela no bem em um produto, que parte dele é consumido e parte dele é descartado. É fazer a reintrodução dessa matéria-prima na cadeia produtiva. Essa é a lógica que está estabelecida na lei, que é a mesma lógica que Lavoisier falou lá atrás. Então, a lei ela busca, tem como objetivo principal essa não geração, a redução, a reutilização, o que a gente costuma dizer de uma hierarquização de resíduos, tentando transformar uma economia linear, em que você explora a matéria-prima, transforma, usufrui parte dela e descarta, para uma economia circular, sendo o ponto de retorno justamente o pós-consumo. Então, é essa que é o grande ponto de prevenção que a lei trouxe. E ela se baseia muito no que nós acabamos de falar, que é a questão da hierarquização. É uma ordem legal obrigatória na forma de gestão. Vejam, senhores, que a disposição final está ao final. Então, o que acontece? Muitas das vezes, e isso acontece no Brasil inteiro, como a disposição final exige um investimento elevado inicial e muito mais, um investimento, uma manutenção desse aterro é muito mais cara do que o próprio investimento de construção, e esse investimento muitos municípios não têm condição de fazer, principalmente os municípios pequenos, isso travou toda a discussão de todas as ações preliminares que a lei já estabeleceu. Então é preciso romper essa paralisia, exigindo desde logo que se faça essa distinção de resíduos e rejeitos e mandemos somente para os aterros sanitários aquilo que for efetivamente considerado rejeito. E como é que a gente faz isso? É justamente
né, não focando na questão somente do aterro sanitário, encerramento do lixão. Quando a gente fala encerramento do lixão, não é só parar de depositar no lixão, não é só arrumar um aterro sanitário para disposição final, é você pensar na hierarquização. Como é que eu não gero? Se o município tiver condição, o Estado definir algumas políticas públicas, econômicas, olha, tal produto não pode ser comercializado em tal tipo de embalagem, que isso gera muita embalagem que não tem reciclabilidade. É uma forma, você não gerar. Né? Você tem que reutilizar, reciclar e assim por diante. A coleta seletiva, por isso é que a gente tem batido nesse ponto, né? Ela passa a ser uma parte obrigatória da fase de pré-aterramento dentro daquela hierarquização. Como é que eu faço a separação de rejeito e resíduo? Sendo que rejeito é o que eu posso colocar no aterro. É iniciando, até mesmo por questões econômicas, é iniciando com uma boa e obrigatória coleta seletiva. Então, o município que estabelece a sua coleta seletiva com um programa de coleta seletiva, o munícipe, de acordo com a lei, está obrigado a segregar os seus resíduos em casa. Lembra quando tinha o cinto de segurança? Né? Ou seja, estabeleceu a obrigação de usar o cinto de segurança? Por lei. Da mesma forma, estabeleceu sua obrigação de fazer a segregação em casa, tendo um programa de coleta seletiva. Para efetivamente termos uma coleta seletiva, a gente fala muito em educação ambiental, da 9795, da educação formal, transversal e tudo. Mas há mais do que isso. É necessário uma mobilização social. Vou dar mais uns 2 minutinhos só. Né? É necessário a questão da mobilização social. A educação ambiental é um tema genérico, está dentro da Lei 9795, mas nós precisamos de campanhas educativas de mobilização da sociedade continuamente. Né? Lá em casa, eu faço segregação dos resíduos na minha casa. De vez em quando, eu abro lá a lixeira, quem colocou isso aqui? Né? Até vi um meme lá, era um bichinho jogando terra para dentro do buraco, outro tirando. Né? É eu tentando fazer educação, fazer coleta seletiva na minha casa. É mais ou menos isso. Né? Se lá em casa eu tenho esse problema, imagina na casa do cidadão comum, que não tem esse dia a dia, essa mobilização, esse apoio, esse incentivo. Né? Então, isso é algo que a gente precisa. E dentro do texto tem mais ou menos essas dicas: o que a gente pode exigir do município, o que a gente pode sugerir que o município implante, quais documentos que ele pode apresentar e assim por diante. E um elemento também que a gente coloca muito, não tem muito em mente, né, e é um problema hoje gerado no país, é que muitos municípios, sobre a alegação de ajudar os catadores, né, muitos dos municípios falam assim, não, eu tenho coleta seletiva e isso aí é com os catadores, eles resolvem para lá, se as cooperativas resolvem para lá. Só que, na realidade, não é isso. Se o objetivo da lei é separar resíduo de rejeito, a triagem é uma etapa da coleta seletiva. Ela não é dissociada da coleta seletiva. Então, se ela é uma etapa, e quem é responsável pela coleta é o município ele é responsável pela triagem também, que ele pode, obedecendo a prioridade estabelecida na lei, né, dar prioridade no apoio às cooperativas de catadores. Vai ser detalhado aqui pelo Roberto, né, mais daqui a pouco. Então, pensar que a triagem também é uma etapa da gestão de resíduos, e ela não é responsabilidade só das cooperativas, ela é responsabilidade do município. E ele, ao poder incentivar as cooperativas, ele também deve estabelecer os padrões mínimos legais aí dos nossos amigos do Ministério Público do Trabalho, de salubridade, garantir a questão de um ambiente salubre para que essa triagem seja feita, de equipamentos de proteção individual, dar o mínimo de condições para que essa triagem seja feita, assim como se ele fosse fazer por empresa privada ou ele fosse fazer por funcionários públicos, ele deveria ter essas mesmas exigências de segurança do trabalho. Então, se ele faz isso contratando, né, ele, ao apoiar uma cooperativa, ele vai ter que dar essas mínimas condições, contratando e assim por diante, que vai ser detalhado pelos colegas a seguir. Então, a gente exige muito essa questão dos locais adequados e tudo. Uma outra questão que a gente também tem colocou no material é ter uma lógica. Né? Se dentro da gravimetria dos nossos resíduos, 51% é matéria orgânica, né? E matéria orgânica não é rejeito. É começar a exigir que os municípios tenham ações específicas, né, para aproveitamento dessa matéria orgânica. Né? Já que isso, tudo com o intuito de quê? Não é rejeito,
tem que ter um tipo de aproveitamento. E o município tem condições da gente, dentro das suas realidades, seja ele sozinho, seja ele consorciado, seja ele em outros arranjos municipais. Né? Então, essa compostagem, o capítulo 2 aí tem essas etapas aí, esses capítulos, subcapítulos aí para vocês analisarem. É um material que, como diz, ele tem uma gama de apoio, né? Tem o material do estado de Goiás, tem material de outros estados que estão lá disponíveis em link, para que vocês possam consultar. O que a gente gostaria, quando a gente tratou a questão, não foi, Roberto? Para apresentar o material para vocês, é o seguinte: o que é que nós já fizemos no passado que não deu certo? Né? Quais são os caminhos das pedras? Né? Então, nós tentamos colocar esses caminhos das pedras para que vocês pudessem, todo o Ministério Público Brasileiro, pudesse uniformizar o entendimento, respeitada a independência funcional, né? Mas uniformizando o entendimento, nós temos mais condição de objetividade e assertividade nessa atuada. E, por fim, né, a gente tem que reconhecer, né, que dos poucos avanços que nós tivemos até hoje no Brasil inteiro, em termos de gestão de resíduos, se a gente for analisar por trás, tem o dedo de um promotor de justiça, tem o dedo do Ministério Público. Né? Exemplo disso aqui no estado de Pernambuco. Né? Ou seja, nós, o Ministério Público, o pouco que avançou, nós estávamos atrás, empurrando para que fosse alcançado esse objetivo. E nós temos uma grande capacidade técnica, nós temos capilaridade, nós estamos em todos os municípios, né? Em todo o Brasil. E nós temos condições, né? Dentro dos instrumentos jurídicos, e não só judiciais, mas principalmente extrajudiciais, de tentativa de composição, de convencimento, partirmos para tentarmos ampliar e, como disse aqui o nosso secretário, né, saneamento é básico. Né, e nesse ponto ainda nós estamos em condições, apesar de sermos aí a 12ª, 11ª economia mundial, nós ainda temos condições de subdesenvolvimento na parte de saneamento, principalmente na parte de resíduos sólidos. Então, um trabalho não é fácil, mas é um trabalho gratificante. Né? E se eu pudesse aqui, eu sou um dos apaixonados por lixo aqui, ficaria o dia inteiro, mas respeitando o tempo ao qual eu estourei já 5 minutos, eu gostaria de pedir desculpas e agradecer aí a presença de todos. Espero que vocês gostem do material. Muito obrigado. Parabéns, doutor Juliano. Excelentes esclarecimentos. Eu queria só lembrar a todos que a gente está filmando, está gravando, então vai ser disponibilizado em tempo assíncrono também para quem quiser assistir posteriormente, encaminhar o link para colegas que tenham interesse nessa temática. Obviamente que todos estarem aqui presentes. Não é possível o Ministério Público Brasileiro todo, nem muito menos acompanhar de forma síncrona, porque temos audiências, compromissos, mas esse material vai estar disponível no site do CNMP e também a gravação desse evento de hoje, porque a gente traz também alguns esclarecimentos importantes com essas falas, né? E o que me chamou a atenção rapidamente só na fala do Dr. Juliano, essa questão realmente de redução do para chegarmos no rejeito. O rejeito realmente é o que não serve para nada, né? E ontem a gente fez uma visita técnica e a gente achei muito interessante quando eles apresentam a quantidade de produtos que o lixo pode gerar. Eu vou só falar como exemplo: o biogás, o biometano, energia renovável, reciclados, combustíveis derivados de resíduos, que é o CDR, água de reuso e fertilizantes. Tudo isso são elementos decorrentes de um bom tratamento do lixo, e o que não puder ser utilizado para gerar nenhum desses produtos, sim, é considerado rejeito e tem que ir para o aterro. Então, assim, esse processo a gente precisa ainda desenvolver muito, e o material de doutor Juliano é exatamente para colocar o promotor de justiça em um ponto de observação disso e induzir que essa política seja instituída, mostrando os caminhos, mostrando exemplos, mostrando o que deu certo e o que não deu certo. Então, agradeço muito pelo trabalho, doutor Juliano, e parabenizo. E vou passar agora para o nosso próximo palestrante, que é o doutor Roberto Carlos Batista, promotor de justiça do Ministério Público do Distrito Federal e Territórios. E o doutor Roberto Carlos também, com sua vasta experiência na temática conhecida lá, que eu moro em Brasília e sou também realmente admiradora do trabalho do Dr. Roberto, no encerramento do lixão lá da estrutural. Ele vai falar sobre a inclusão socioprodutiva das cooperativas de catadores. Bom dia a todos. A música de Carlos Alexandre sempre me traz de volta a Recife com muita alegria.
mesmo porque eu tenho um pouco do sangue de Pernambuco. Meu pai era pernambucano. E peço licença para saudar a todos os representantes aqui do Ministério Público de Pernambuco, na pessoa do Dr. Paulo Augusto de Freitas Oliveira e da doutora Cristiane Roberto. Em nome do Dr. Rinaldo Reis, nós gostaríamos de saudar o Conselho Nacional e engrandecer ainda mais o trabalho que o senhor tem desenvolvido frente a essa comissão. Em nome da minha procuradora-geral, Fabiana Costa Oliveira Barreto, eu gostaria de aqui saudar todos os representantes de ministérios públicos e de procuradores-gerais que assinaram o termo de intenções. Em nome da minha querida colega Tarsila Gomes, todos os colegas da mesa. Né? E, feitos esses cumprimentos, eu peço licença para saudar primeiramente os catadores. E gostaria de saudá-los de maneira menos convencional. Porque vagas alado ao destino da sorte a traicionar. Carregas com bravia coragem o fardo do desperdício lançado no ar. São caixas desfeitas, papéis equivocados, repúdio do incógnito, da imoralidade pública que arrastas para reciclar qual animal ignóbil. Ensopado de suor, carregas as escórias da humanidade para transformar a vergonha da cidade, dos escritórios, do social, da verdade. Quanta impunidade! Recolhes animado o restolho da fartura desleixada, verte sangue de força e coragem, de lutar pela vida, de atenção, de políticas, de razão. Te fartas com o resíduo do abastardo, de Deus afortunado. Recuperas, transformas em riqueza o dejeto abandonado. São alguns versos que eu usei proferir de um poema escrito em 21/3/2021, intitulado Poema Catador em Verso. É esse o sentimento do Ministério Público Brasileiro em relação a essa categoria de profissionais. E com ela que nós temos laborado há alguns anos em prol da nossa função, não é nenhum benemérito nosso, é função institucional, na inclusão socioprodutiva, socioeconômica dos catadores de resíduos em todo o território nacional. Essa história ela não é recente, nem no mundo e nem no Brasil. Ela se inicia no século XI na Europa. No século XII há já registros em dicionários na França da categoria. No século XVII, principalmente a partir do século XVII, mas XVIII e XIX, é a grande efervescência dos catadores na Europa, sobretudo por causa da produção de papel. Então, na França, são chamados chiffonniers. Os chiffonniers, na realidade, são trapeiros. Tudo era transformado em uma pasta para vender o papel, para verter-se em papel. E aí eles tiveram um grande sindicato, eles tinham até um jornal próprio, eles exerceram um grande poder sociopolítico em terras europeias. E enfrentaram os mesmos problemas que temos enfrentados aqui até hoje. E no âmbito do Brasil, nós temos aí, na veia poética, em 1947, um bonito e conhecido poema de Manuel Bandeira chamado O Bicho, que associa aquele que recupera o mínimo para sobreviver, alimento, em lata de lixo. Então, já fala do catador em 1947. Mas, infelizmente, é só no ano de 2002 que nós vamos ter, no âmbito brasileiro, na nossa legislação, a primeira pontuação em relação aos catadores.
Então, nós vamos ver o Ministério de Trabalho e Previdência, ele lança a portaria 397 de outubro de 2002, que classifica essa atividade como uma atividade profissional. Reconhece como trabalhador. Veja que nós estamos há quase 10 anos da Lei de Política Nacional, bem antes. E depois, recentemente, isso é uma vitória para os catadores, neste ano em curso, houve uma reclassificação em que considera o catador como agente de reciclagem de materiais. Ele passa a ser sinônimo de catador de material reciclável. Qual a importância disso? A partir daqui, os catadores podem, por causa da emenda constitucional 103, se aposentarem e terem os benefícios da Previdência, que, embora reconhecidos como trabalhadores, nunca tiveram direito a nada. O que é lamentável. Eu, particularmente, em Brasília, já participei de várias audiências públicas na Câmara dos Deputados para defender o direito fundamental de trabalhador em todos os âmbitos. E aí nós vamos ver uma pequena evolução, isso tudo, a lei, o marco de a lei de resíduos aqui, que essa lei foi muito citada aqui, ela levou mais de 10 anos no Congresso Nacional e o movimento de catadores pôde participar e garantir a inclusão socioeconômica, da qual nós falaremos agora. A legislação, diríamos, com essa iniciativa de considerar os catadores como trabalhadores, ela passa a ter algumas iniciativas no âmbito nacional. Então, no nível federal, começa-se a coleta solidária, das repartições públicas federais em prol dos catadores. Isso é um decreto presidencial de 2006. Mas, no Distrito Federal, nós fazemos isso desde 2004 por uma lei, graças à atuação do Ministério Público. Então, eu vim aqui para falar o que o Ministério Público pode fazer para ajudar vocês, catadores, que muitos estão aí com a camisa, eu sou catador, ou seja, o orgulho de ser esse profissional. Nós tivemos, então, essa lei, esse marco, que é a Lei de Política Nacional, e o decreto regulamentador. Esse decreto ele foi revogado no ano em curso, o decreto que regulamentava a Lei de Política Nacional, e foi substituído por um outro, que é o decreto 10.936. Ainda que substituído, ele não eliminou a possibilidade de inclusão socioeconômica dos catadores. Ela continua vigente, e aí nós vamos ver alguns aspectos de como isso pode beneficiar. Na coleta seletiva, o Juliano falava há pouco da coleta seletiva, na logística reversa, que é a devolução das embalagens de produtos fabricados no Brasil, porque isso pode ser reciclável, deve ser entregue aos catadores. Nos planos de gerenciamento que falou o Tiago, esses planos de gerenciamento, eles podem ser municipais, estaduais, e tem das grandes empresas, os grandes geradores, tem que fazer o seu plano de gerenciamento. Olha quanta fonte nós temos para beneficiar esses trabalhadores. Não haveria necessidade de eles estarem na rua? Absolutamente. Se tomássemos, por exemplo, como a sede da Capital Federal, só a quantidade de repartições públicas que tem ali, o que se expele de papel, que é um material caro, para reciclagem, já bastaria para atender esses trabalhadores. E esse decreto ele fala na logística reversa, como eu disse, nos planos e na dispensa de licitação. Contratação sem necessidade de licitação das cooperativas e das associações. Esse é o formato legal, não adianta. Alô, catadores, não adianta, você sozinho não vai resolver nada. O doutor Rinaldo falou aqui sobre essa mesma máxima, ninguém faz nada sozinho. Então, se não estiver associado ou cooperado, não pode ser beneficiado. Isso não sou eu que estou dizendo. É o sistema jurídico nacional. E a coleta seletiva? A coleta seletiva solidária ela foi substituída pela chamada coleta seletiva cidadã, que tem os mesmos propósitos, nesse decreto de que lhes falei há pouco.
O Ministério do Meio Ambiente também, aqui está o Ministério do Desenvolvimento Regional, que tem um papel fundamental no fechamento dos lixões, que é o trabalho desenvolvido aqui pelo doutor Maranhão. Mas o Ministério do Meio Ambiente ele também tem um papel fundamental, que é aprovar projetos vocacionados para as cooperativas e para associações de catadores. E isso é fundamental e está sendo pouco explorado. E nós temos ainda dois instrumentos legais muito importantes, que é a Lei 14.260 de 2021. Esse instrumento ele criou o Fundo de Apoio para as Ações Voltadas à Reciclagem, chamada Favore Recicle, e o Fundo de Investimento para Projetos de Reciclagem, ProRecicle. Esses dois instrumentos contemplam projetos em favor dos catadores. Tanto no aspecto da organização de redes de comercialização em cadeias produtivas, porque nós sabemos aqui que um dos principais problemas que os catadores enfrentam é a comercialização por causa dos intermediários. Isso já existia lá na França, no século XIX, a mesma coisa. Five minutes. Ok, eu vou terminar. E como o MP, o que, que o MP pode fazer? Desculpa, é porque o tema é muito apaixonante. eu já vou pular para as etapas. A primeira coisa, e aí nossa experiência lá no Distrito Federal é desde 2004, a primeira coisa, instaurar um procedimento administrativo, ou o próprio MP, e levantar os principais problemas. Antes de levantar os principais problemas, ele tem que levantar o universo de catadores, e aí ele tem que ter um cadastro de catadores. Existe o cadastro único em nível nacional, mas o Estado e o município podem fazer o seu. Porque a autodeclaração nem sempre corresponde à realidade. Feito esse trabalho, e aí o Sistema Nacional de Informações de Resíduos, que é um mecanismo do Ministério e que favorece bastante isso, vai ajudar. O segundo passo é como e quantos estão organizados. Todos estão em cooperativas ou não estão? Como que eu vou organizar em cooperativa? Quem eu vou buscar para me orientar e para me ajudar a fazer isso? O MP pode fomentar isso tudo. Então, nós temos aí a necessidade de as cooperativas serem formadas pessoas de baixa renda, que a lei de orgânica da assistência social diz que ganha até meio salário mínimo. E, a partir daí, nós vamos buscar outras ajudas, como, por exemplo, a questão da proteção no meio ambiente do trabalho, orientações e avaliações no âmbito da saúde do trabalhador e da vigilância ambiental, que é um trabalho desenvolvido hoje pelo Ministério Público do Trabalho, que tem um trabalho lindo, tanto de inclusão quanto de erradicação do trabalho infantil, que é um dos objetivos do próprio Movimento Nacional de Catadores. Né? Então, buscam-se esses institutos e essas instituições, e aí pode-se buscar o SENAI, o SESC, o Instituto Federal de Educação, a Associação Brasileira de Cooperativas, essa associação tem dinheiro, inclusive, para capacitar. Então, há soluções, e o MP pode coordenar esse trabalho. Você, catador, que não sabe a quem procurar, procure o MP da sua comarca, do seu município, da sua capital. Feito o censo, que pode ser até uma busca ativa, a gente pode, por exemplo, fomentar o município a ir buscar o registro dos catadores. Feito isso, nós localizamos a forma com que está, diagnosticamos os problemas e vamos ver se há política pública. Que política pública é essa? Os catadores são contratados aqui ou não? No Distrito Federal são, graças ao trabalho do MP. Segundo, o que é arrecadado na coleta seletiva pelas empresas é entregue aos catadores? Os grandes geradores são responsáveis, como os shoppings, os restaurantes, os hipermercados, que são grandes geradores de resíduos, eles são obrigados a tanto coletar quanto dar a destinação adequada a seus resíduos. Por que não entrega aos catadores? Me diga, são embalagens.
A lógica reversa, de que falei há pouco, por que não entrega para os catadores? Falta articulação, e o MP pode ser essa ponte. Né? Então, nós vamos ver que política tem. Existe algum, os movimentos, movimentos de agremiação das cooperativas, só em Brasília tem 3, mas no seu município não tem? Ah, o município é pequeno, tem condições, junta 2, 3, 4, 5. Mas faça, isso é importante para fortalecer as reivindicações. Existe algum centro de produção de política pública com participação do catador, como tinha o comitê interministerial que foi extinto, no governo federal, no Distrito Federal, nós temos. O presidente da República extinguiu, mas isso não impede nós termos, em nível estadual ou até municipal. Então, são espaços de deliberação e de inclusão com a participação dos principais destinatários, que são os catadores. Feito isso tudo, nós vamos enfocar aquilo que é mais importante. É o fechamento do lixão? Excelente. O que eu tenho que fazer? Para onde vão os catadores? Aí eu vou falar, eu só peço só mais 2 minutinhos para falar a experiência do Distrito Federal, que nós vivenciamos. No Distrito Federal, como todos devem ter ouvido falar aí por notícias, abrigava o maior lixão da América Latina. E esse lixão foi implantado pelo Estado. A ação judicial não resolveu. A ação foi proposta por nós, do Ministério Público, eu assinei, em 1996. Desde 2007, que é para ser executada, está em nível de execução, e apenas uma obrigação foi cumprida pelo Estado. Então, o que é possível fazer? É possível se fazer composições. Então, no caso do lixão da estrutural, ele não foi fechado ainda. Chama lixão da estrutural, por causa do local. Ele foi fechado para os catadores e para resíduos domiciliares, é o que dá mais aquilo que interessa aos catadores. Mas continua recebendo resíduos da construção civil, entulho, etc. E aí, o que nós fazemos? Nós buscamos uma interlocução. O governador não fazia nada sem, quando negociava com os catadores, sem a presença do MP. Então, falei, muito bem, eles vão ter que sair. Vocês vão oferecer o quê? Então, foram criados centros de triagens que funcionam. Foi repassado uma verba pela assistência social, uma verba no período de transição, porque ia diminuir a quantidade e qualidade dos resíduos que eles iam ter, e foi feito o estudo de maneira formal. E depois disso, o que acontece? Aí é uma outra sugestão que nós fazemos, trabalho interinstitucional. São várias instituições trabalhando. Em 2015, o Ministério Público do Distrito Federal, por iniciativa de quem trabalha com essa área, que é a minha promotoria, foi criado um grupo de trabalho que existe até hoje, composto pelo Ministério Público do Distrito Federal, pelo Ministério Público do Trabalho, pelo Ministério Público de Conta, que vai fiscalizar os contratos. Por que está contratando a empresa que cobra X, se a cooperativa tem condições e cobra Y? Né? E pela Defensoria Pública. Esse grupo ele faz inspeções nos galpões de reciclagem, ele faz injunções junto aos órgãos de gestão, como é o caso do órgão que responsável pelo tratamento, coleta e destinação adequada dos resíduos, etc. Esse pede recomendações, e aí eu esqueci de falar que a Comissão de Meio Ambiente não trabalha com esse tema hoje, trabalha há muitos anos. Quando iniciou-se em 2020, houve uma recomendação do Conselho Nacional em relação aos EPIs e os cuidados. Ok. E em relação aos EPIs, que são os equipamentos de proteção individual e os cuidados contra a Covid para os trabalhadores da reciclagem. Nós, lá nesse grupo, fizemos a mesma coisa e surtiu efeito. Então, com isso, eu concluo dizendo, é possível. Todos nós somos corresponsáveis. Não é moralmente, não, é legalmente. A responsabilidade compartilhada está na lei. Então, façamos a nossa parte, comecemos a fazer a separação em casa, como diz o Juliano, embora a educação ambiental tenha que ser contínua e é difícil ser instalada. Muito obrigado. Doutor
Doutor Roberto Carlos, nós é que agradecemos o seu comprometimento com o tema, o seu envolvimento tanto profissional até como pessoa também, emocional, a poesia que você leu, e a gente percebe que nesse capítulo que o doutor Roberto Carlos escreveu, ele vai aprofundar sobre a questão do lado social dessa realidade de resíduos, né? Então, é um capítulo dos mais importantes e mostra toda a experiência que o doutor Roberto Carlos conseguiu desenvolver na atuação no Ministério Público do Distrito Federal e Territórios, e a gente está compartilhando isso com o Ministério Público Brasileiro, com foco principalmente no fortalecimento das cooperativas de catadores. E o capítulo também foi escrito com o apoio do Ministério Público do Trabalho, que tem nos ajudado fortemente nessa atuação também. Bem, eu vou agora passar para o nosso próximo palestrante, tenho a honra de chamar a primeira mulher aqui que vai falar, esse time de peso de mulheres aqui que estão na mesa, é a doutora Alexandra Facioli, ela é promotora de justiça do Ministério Público de São Paulo. São Paulo é um estado que tem questões assim, das mais complexas nessa questão de gestão de resíduos, e com essa troca, essa conversa que a gente teve, esses encontros, a gente aprendeu muito com a doutora Alexandra também, porque ela está assim, em uma realidade, vamos dizer assim, mais à frente, né? Então, ela já traz para a gente questões que outros estados ainda não conseguem ter nem noção do problema que São Paulo tem para gerir. Então, realmente, a gente aprendeu muito com a doutora Alexandra, ela traz essa experiência também e vai falar sobre esse tema que é importantíssimo, que é a regulação do saneamento básico dos resíduos sólidos. E vou passar a palavra agora por 15 minutos, doutora Alexandra. Bom dia a todos. Eu gostaria de agradecer imensamente a honra desse convite, cumprimentar o excelentíssimo doutor Paulo de Freitas e a nossa queridíssima Cristiane Roberta pela recepção carinhosa e nas pessoas de quem eu cumprimento todo o povo pernambucano e agradeço também ao OAB pela cessão desse espaço. Cumprimento o nosso excelentíssimo secretário nacional de saneamento, doutor Pedro Marendo, Ministério do Desenvolvimento Regional, que muito nos honra com a sua presença. Tivemos excelente diálogo no âmbito da Comissão de Meio Ambiente sobre os programas nacionais. Agradeço muitíssimo ao querido doutor Rinaldo Reis Lima por ter trazido e aceitado esse desafio tão grande colocado pela sociedade brasileira, que é de buscar caminhos e estratégias para a implementação da Política Nacional de Resíduos Sólidos. Desde o nosso primeiro encontro, o doutor Rinaldo colocou como bandeira a resolutividade, a articulação entre os ministérios públicos, a busca pela aceleração dessas propostas e realmente algo que o Ministério Público brasileiro possa apresentar para a sociedade diante de uma realidade que ainda insiste em ter como situações, por exemplo, milhares de lixões como aqui colocados. Mas isso não é o único problema, talvez esse seja o mais exposto. Nós temos aí uma gama de situações que atingem a saúde pública, a dignidade da pessoa humana, o meio ambiente, as condições urbanísticas, que realmente acabam sendo vertentes desse problema, que é justamente a gestão e gerenciamento dos resíduos sólidos. Gostaria de cumprimentar na pessoa da Tarsila Gomes, que coordenou brilhantemente esse trabalho, e tantos outros na Comissão do Meio Ambiente, todos os meus colegas de comissão, e especialmente nessa data, os que compõem aqui o nosso grupo de estudos de gestão estratégica de resíduos. Aprendi muito com cada um de vocês, pessoas que, além de excelentes profissionais, são seres humanos ímpares, e que trazem justamente essa vocação e esse amor pelo Ministério Público, pelo meio ambiente, e justamente cedendo seu tempo, buscando estratégia e compartilhar com os colegas algumas das suas experiências e fomentando, na verdade, que possamos trilhar caminhos e buscar o que tanto hoje nós defendemos como uma atuação proativa, resolutiva, que muitas vezes não pode, que realmente não pode ficar apenas no discurso. Cumprimento também meu querido Alexandre Gaio,
presidente da Abrampa, que tem sido uma grande parceira de todo o Ministério Público, levando adiante uma série de projetos, inovando, articulando colegas. É esse trabalho em rede que realmente é tão importante, que já tem apresentado muitos bons resultados. Não poderia deixar também de externar a minha homenagem ao meu procurador-geral, Dr. Mário Sarrubo, que me apoiou e me incentivou nesse trabalho, para que pudéssemos realmente chegar aqui nesse momento festivo, que é do cumprimento de uma importante etapa, que é de disponibilização desse material que vem sendo produzido desde maio desse ano. O tema que me coube é bastante desafiante, que se trata da regulação do saneamento com o viés justamente dos resíduos sólidos. E desafiante porque ainda nós estamos num momento de muita acomodação de conceitos jurídicos. Esse material orientador, portanto, tem a proposta de ser bastante dinâmico e sendo acrescido ao longo do tempo, realmente sendo um ponto de partida para que, internamente, após a adesão a esse protocolo de intenções, esse trabalho possa ser desenvolvido por grupos de trabalho, por mecanismos de atuação interinstitucional, por realização de outros momentos de capacitação. Então, o principal objetivo desse evento é justamente ser esse convite para essas próximas etapas, que talvez sejam as mais difíceis. Nós sabemos e temos debaixo do braço a Lei de Política Nacional de Resíduos Sólidos, a Lei de Política de Saneamento há muitos anos. E realmente a reflexão em todos os eventos que eu participo é justamente no sentido de por que muitas vezes as coisas não acontecem. Se nós temos uma legislação bastante avançada, se nós temos um contexto normativo extremamente favorável a ter uma realidade exemplar, porque nós nos deparamos com indicadores que são cada vez mais inexplicáveis e realmente não se justificam na atualidade. Algumas dessas questões, e a regulação costuma ser, apesar de um dos pilares da Política Federal de Saneamento, muitas vezes desconsiderada, porque nós não temos uma tradição da regulação no nosso país. No entanto, isso tem que mudar. A minha proposta nessa parte, que foi construída com um especialista que é o Dr. Carlos Roberto de Oliveira, uma das pessoas que mais entende de regulação nesse país, diretor executivo de uma agência reguladora, que é a Ares PCJ, e também integrante da Associação Brasileira de Agências de Regulação, a ABAR. Ele contribuiu bastante na construção desse trabalho, até pela responsabilidade da difusão dele para o nosso Ministério Público. Mas eu tenho aprendido muito com a regulação, especialmente na área de resíduos, diante de algumas situações práticas que nós já enfrentamos na nossa região. O Estado de São Paulo, apesar de avançado em alguns aspectos, acaba sendo um grande laboratório de problemas que podem ocorrer mais adiante, como no sentido de que não basta apenas um encerramento dos lixões, nós temos que ter uma situação, uma gestão, um gerenciamento, uma política pública que realmente se concretize desde a sua fase inicial, que foi muito bem trazida pelos que me antecederam. A política ela é constituída em alguns pilares, que, começando pelo planejamento, nós temos aí a questão da própria organização dos serviços, a questão da regulação, a prestação dos serviços e, sobretudo, a fiscalização. Para isso tudo, a grande justificativa, sobretudo dos titulares dos serviços de saneamento, é a falta de recursos financeiros. No entanto, a despeito dos instrumentos já previstos, muitas vezes eles acabam sendo ignorados. O saneamento traz em si, são os serviços realizados no âmbito do saneamento, em seus diversos componentes, são essencialmente públicos. No entanto, a nossa Constituição já permite a sua realização tanto de forma direta como por meio da concessão, de forma indireta. Deixando claro, no entanto, que essa delegação deve ocorrer mediante a celebração de contrato de concessão e prévia licitação.
Esse movimento de desestatização ele já acontece no Brasil desde a década de 90. E o Brasil, de forma muito clara, cada vez mais passa a assumir esse papel de agente normativo e regulador da atividade econômica, e nós vemos de forma muito clara essa crescente prestação indireta. No saneamento, a regulação chegou de forma mais tardia do que outros serviços, como telecomunicações, energia elétrica e assim por diante. Mas nós não podemos dizer também que ela é recente, porque ela já estava prevista expressamente na Lei de Diretrizes Nacionais de Saneamento Básico em 2017. Em 2007, desculpem, na 11.445. O novo marco do saneamento, sem nós nos entrarmos nesse momento em discussões sobre as suas controvérsias, sobre a opção pela ampliação da participação do setor privado, o fato é que justamente isso que esse novo marco passa a prever e a permitir no âmbito do cenário nacional. Nós temos, através do novo marco de saneamento, a Lei 14.026 de 2020, realmente um grande incentivo à livre concorrência, à vedação dos contratos de programa, que acabam, somente essa vedação em relação aos convênios e outros instrumentos de natureza precária, mudam todo o cenário, na verdade, do saneamento no nosso país. A exigência da prévia licitação, a comprovação da capacidade econômica e financeira, inclusive das companhias estaduais. Essas mudanças tiveram como foco, sobretudo, os serviços de água e esgoto, mas também atingiram e têm realmente um conjunto e um contexto normativo a ser amplamente aplicado na gestão de gerenciamento dos resíduos sólidos e também na drenagem urbana. Nós temos, já por esse marco também, com essas significativas mudanças, a necessidade e do fortalecimento dos agentes reguladores e o desenvolvimento institucional dos prestadores de serviços, que passam a ter obrigações em relação ao cumprimento de metas de desempenho, de comprovação da sua eficiência, da necessidade de expansão dos seus serviços, de melhoria da qualidade, em um outro cenário que, na verdade, determina que seja assegurada, sobretudo, uma das principais questões, que é a sustentabilidade econômico-financeira, que tem que prever, além do pagamento dos serviços, a capacidade de investimentos. Nesse cenário de significativas mudanças dos nossos setores, nós não podemos deixar de mencionar o novo papel e as novas atribuições que foram conferidas à Agência Nacional, que passou a ser agora Agência Nacional de Águas e Saneamento Básico, com a ampliação da sua competência, passando a ser uma entidade federal de regulação, atendendo a uma série de problemas, como, por exemplo, a diversidade de atuação entre as agências reguladoras infranacionais. E, na verdade, nós nos deparamos que o problema da falta de investimentos nem sempre é por carência de recursos, mas muitas vezes pela própria insegurança jurídica que o cenário nacional muitas vezes acaba representando. E aí essa Agência Nacional Federal passa, portanto, a ANA, a ter a sua competência para regulação técnica, econômica, contratual e outros aspectos por meio da emissão e da edição de normas de referência. Essas normas de referência, apesar da divergência em relação a serem ou não vinculantes, o fato é que a não observância acaba representando um mecanismo de vedação a acesso a recursos federais. E ela acaba centralizando, portanto, e trazendo maior uniformidade e, através dos seus mecanismos, pelo menos são esses os objetivos, demandando ainda, obviamente, de uma boa estruturação da Agência Nacional de Águas, o que ainda não aconteceu, a possibilidade de termos maior segurança jurídica, racionalidade técnica. Nós, muitas vezes, nos deparamos com uma série de resistências em relação à questão da regulação no país. O fato, e o mais importante que nós temos que, na verdade, considerar, que ela não é mais facultativa, e sim obrigatória.
assim como a questão da cobrança pela execução dos serviços de saneamento, pela prestação do serviço de saneamento. A norma mais recente, a primeira norma de referência que foi editada pela ANA foi justamente a resolução número 79, que aprovou a norma de referência 01, que dispõe sobre regime, estrutura e da cobrança pela prestação dos serviços de manejo de resíduos sólidos, justamente para regulamentar e trazer subsídios aos gestores públicos, aos titulares de serviços urbanos, na instituição das suas políticas tarifárias. E, logo na sequência, houve edição de um manual orientativo sobre essa norma de referência. Nós temos ainda um cenário bastante desfavorável nesse sentido, muitos dos municípios não instituíram as suas cobranças, ainda temos um tabu muito grande sobre esse tema. Os que instituíram, muitas vezes, desconsideraram as premissas básicas da sustentabilidade econômico-financeira, bem como as orientações e as normas de referência da ANA, o que acaba, muitas vezes, implicando no descumprimento de um conjunto de normas e de regras, dispositivos legais. Nós destacamos apenas três, o artigo 29, que fala da obrigatoriedade de sustentabilidade econômico-financeira e a cobrança dos serviços por meio de taxas, tarifas e outros preços públicos. O artigo 35, parágrafo 2º da Lei de Saneamento, que também expressamente atribui a competência da instituição aos titulares de serviços urbanos, aos titulares de saneamento, dizendo que a não proposição de instrumento de cobrança configura a renúncia de receita, e aí nós temos uma série de problemas. Esse prazo já se esgotou em 15 de julho de 2021, então temos aí uma série de questões a serem tratadas. E o artigo 24, o 54 trouxe aí prazos alterados, mas que também se aproximam, o mais longo, o último, e vai ser tratado pela minha colega Cristiane, é até 2024. Nós teremos aí uma corrida, muitas vezes, pelo encerramento desses lixões, mas esses encerramentos não podem acontecer de forma descomprometida com as demais etapas. E, para isso, nós precisamos de um planejamento, de estudos de viabilidade econômico-financeira e da previsão por parte dos gestores públicos de recursos para fazer frente ao cumprimento dessas normas, sob pena de responsabilidade penal, civil, administrativa, inclusive com base nesse dispositivo. Resumindo, nós temos, portanto, que a regulação, enquanto sendo um dos pilares da Política Federal de Saneamento, ela é obrigatória tanto para a prestação direta como para a prestação indireta, no caso de concessão. Restou superada a divergência se seria obrigatória quando realizada a prestação, o manejo de resíduos sólidos, a limpeza urbana pelos serviços municipais. Ela é uma das condições de validade dos contratos de saneamento. Ela deve ser definida pelo titular do serviço de saneamento por meio de um ato de delegação, e nesse momento será explicitada justamente a forma e os limites, a abrangência dessa atuação, e ela será um importantíssimo instrumento, um aliado ao Ministério Público para o acompanhamento e fiscalização do cumprimento das condições de validade do contrato, trazidas no artigo 10, no artigo 11 da Lei Federal de Saneamento, das cláusulas essenciais do contrato. E aí nós temos, na própria lei 11.445, um rol bastante abrangente dos objetivos e das atribuições que se alinham muito ao papel que é desempenhado pelo Ministério Público no acompanhamento e na fiscalização dos contratos de saneamento. São contratos vultosos, de muitos recursos, extremamente complexos, muitos deles de longo prazo, e isso exige cada vez mais uma capacitação por parte do Ministério Público. O panorama ainda das agências reguladoras no Brasil, apesar da nossa grande extensão territorial, nós temos apenas 87 agências reguladoras. Grande parte dessas ainda não fazem a regulação dos resíduos. Até o levantamento realizado pelo ano 2021, apenas 7 exerciam essa atribuição, essa função regulatória em relação aos resíduos, o que coloca, portanto, os contratos de saneamento
numa situação bastante complexa. Inclusive, as nossas licitações, as novas licitações, os novos editais que estão sendo lançados, sem a presença e a participação efetiva de uma agência reguladora. Só que não basta ser qualquer agência reguladora. Antes de eu finalizar, e peço apenas 2 minutinhos, o tema é bastante complexo, e confesso que nós ficamos um tanto quanto cerceados por conta do afogadilho de explicar um tema que é bastante árduo, muitas vezes novo no próprio âmbito do Ministério Público. Nós temos que justamente buscar, primeiro, que essa estruturação das agências reguladoras aconteçam de forma efetiva, zelando pela não interferência política, pela independência decisória, pela autonomia financeira. Sem esses elementos, sem esses requisitos, essas agências reguladoras não cumprirão o seu papel, que, acima de tudo, possibilitará trazer maior transparência, maior controle social, justamente em relação a esses contratos de saneamento, tanto no momento da sua constituição, como no decorrer da execução desses contratos. Esse órgão pode trazer também maior tecnicidade, porque não basta a fixação simplesmente de qualquer cobrança, de qualquer taxa, de qualquer tarifa, e é isso que muitas vezes nós temos visto, nós temos visto situação em que se define de qualquer forma, sem tecnicidade, sem estudos prévios. Esses projetos de lei são encaminhados muitas vezes para as câmaras de vereadores, são rejeitados e o município fica, sobretudo, numa berlinda. Essa tecnicidade depende de órgãos que sejam especializados, especialidade essa, muitas vezes, que o Ministério Público ainda não tem, mas que precisará justamente buscar mecanismos e caminhos. E é importante destacar e parabenizar a Comissão de Meio Ambiente em relação ao importantíssimo instrumento de cooperação celebrado ao longo desse ano com a Agência Nacional de Águas para a produção de materiais, para a realização de cursos, de seminários aos integrantes do Ministério Público, tanto membro quanto integrantes. Então, nós teremos aí um longo caminho para estarmos justamente aptos a zelar e a buscar tanto a implementação da regulamentação. Se o Ministério Público não levantar essa bandeira, isso não acontecerá, a privatização vai acontecer, nós já estamos aí nos deparando com inúmeros contratos de parceria público-privadas por longos períodos sendo celebrados, muitas vezes ignorando o planejamento, ignorando a coleta seletiva, ignorando a inclusão socioprodutiva dos catadores, e realmente depois questionar esses contratos acaba sendo extremamente oneroso aos municípios quando tem que buscar a sua caducidade ou mesmo a sua rescisão ou anulação. O MP, portanto, tem esse papel de buscar essas medidas estruturais e estruturantes. Temos inúmeros desafios, sintetizo aqui alguns deles, que são justamente essa falta de planejamento hoje adequada por grande parte dos municípios, que sequer dão conta, muitas vezes, da sua realidade local e agora são incentivados a assumir soluções regionalizadas. A inexistência de uma política de cobrança, de prestação de serviços municipais, de limpeza urbana e de manejo de resíduos sólidos urbanos. A regulação inadequada, nós temos algumas exigências, agências reguladoras que não atendem a esses requisitos relacionados à independência decisória, autonomia financeira, muitas vezes acabam sendo departamentos dos próprios municípios, não cumprindo, portanto, a sua função, que é imprescindível. E, por consequência disso tudo, a precária operação dos serviços de saneamento básico. Nós temos aí um país com grande diversidade e com muitas peculiaridades locais e regionais, e a necessidade, como eu já disse, de melhoria também da tecnicidade, da transparência e dos mecanismos de controle social. Nesse sentido, essa atuação em rede, que já vem sendo fomentada pelo Conselho Nacional do Ministério Público, em especial pela Comissão do Meio Ambiente, já temos aí mantido uma série de contatos com os diversos setores. Hoje, esse evento traduz um pouco desse caminho que vem sendo percorrido, tanto pela Comissão, como também pela Abrampra, que promove
eventos em todo o país, fomentando essa discussão, esse debate. Nós temos muito a fazer. Os desafios são imensos. Nós temos que realmente ter essa reflexão do porquê as coisas até agora não aconteceram, 12 anos depois da aprovação da Lei de Política Nacional. Não é só realmente falta de legislação, falta de vontade política. Nós temos aí um conjunto de fatores que precisam ser movidos, precisam ser movimentados, acelerados e de forma estratégica e articulada. Agradeço a todos, peço desculpa por ter extrapolado o meu tempo e desejo a todos um ótimo evento, que saiamos todos daqui motivados, inspirados para traduzir e tornar, trazer para a nossa realidade, viu, Roberto Carlos? Essa poesia que é de um meio que não pode ser apenas utópica, mas sim concretizada na nossa realidade de um meio ambiente mais justo, mais digno e mais sustentável para todos. Obrigada. Doutora Alexandra, nós agradecemos imensamente, principalmente que esse ponto você chama atenção para uma coisa que eu considero essencial, que são as ações estruturantes da gente trabalhar realmente buscando essa sustentabilidade econômica e financeira, todo o sistema de saneamento que é complexa, a regulação também, porque o promotor sozinho não vai dar, ele não vai conseguir regular, ele não vai conseguir fiscalizar tudo. Então, a gente precisa estruturar, fortalecer, inclusive, o poder executivo. Então, essa é uma base também que o Ministério Público deve observar para que a gente tenha resultados efetivos e resolutivos. A organização me pediu para que os próximos palestrantes falem 10 minutos, porque, na verdade, como eu falei desde o início, todo o conteúdo é denso, é complexo e é muito importante, mas esse conteúdo está no material. Aqui a gente está fazendo essa apresentação e a gente se anima muito de ouvir essas palestras, porque, como você falou, a gente sai daqui com vontade de fazer acontecer. Mas eu vou pedir para os próximos palestrantes, se puderem, reduzir o tempo um pouquinho por causa do almoço, tá bom? Então, o próximo palestrante que eu vou chamar, e queria muito mesmo aqui agradecer ao Ministério Público de Pernambuco, na pessoa do Procurador-Geral, doutor Paulo Augusto, que está aqui, e na pessoa da nossa queridíssima Cristiane Roberta, parabenizando já por todo o trabalho. Ela já teve aqui uma salva de palmas mais cedo. Agradeço muito, doutora, pela estrutura que também você lutou aqui para a gente conseguir desenvolver esse evento. Então, foi para mim um grande prazer, uma grande satisfação trabalhar ao seu lado nessa organização e parabenizar pelo seu trabalho que você está desenvolvendo aqui. Eu sei que você vai ter um momento à tarde, né, um painel só para tratar e apresentar as boas práticas, todas as boas práticas que foram adotadas aqui no Ministério Público de Pernambuco. Então, eu vou passar rapidamente a palavra para a doutora Cristiane Roberta. Ela vai falar sobre esse tema de encerramento dos lixões. Doutora Cristiane, eu vou pedir, então, esses 10 minutinhos. Obrigada, doutora Tarsila. O tempo está sendo nosso inimigo hoje. Mas eu quero saudar a todas e todos, agradecer a participação e estão aqui no nosso seminário, uma honra poder sediar aqui em Pernambuco. Quero saudar também a pessoa do nosso procurador, doutor Paulo Augusto, nosso conselheiro nacional, presidente da Comissão do Meio Ambiente, doutor Rinaldo Reis. Agradecer de coração a confiança depositada aqui, a minha pessoa também no CAU do Meio Ambiente, em realizar esse trabalho tão, tão importante, que será essa publicação de gestão de resíduos para ajudar os promotores nessa tarefa tão importante, árdua, mas tão importante, como eu disse, que os promotores, eles quando começam e não têm essa vocação, eles têm essa dificuldade. E eu quero agradecer a doutora Tarsila também, saudá-la em nome dela, todas as mulheres aqui, os nossos colegas. Eu não posso deixar de externar a minha gratidão, a minha alegria de ter convivido esses 6 meses com todos vocês, como eu aprendi, como eu cresci. É algo que não tem palavras para expressar. Eu estou muito feliz, sentindo muito honrada pela participação de todos os senhores, dos representantes catadores aqui, todos os procuradores, promotores, todo o CAU do Meio Ambiente está aqui, representado por todos os servidores e técnicos e técnicas aqui. Então, eu estou muito feliz. E
a minha palestra é o eixo temático encerramento dos lixões. É aqui? Meu. Aqui. Ah, certo. Encerramento dos lixões. E esse eixo, ele foi muito importante porque eu fiz questão de deixar essa foto. Ela representa um momento triste, porque estamos vivenciando animais, pessoas, convivendo num lixão que representa, como disse o doutor Rinaldo, temos hoje mais de 2.000 lixões, 2.600 lixões ativos no nosso país. É uma realidade muito triste que precisa ser modificada, ser alterada, para que todos os lixões no nosso país eles sejam encerrados. E, com isso, precisa proteger os catadores, precisa proteger o meio ambiente, porque nós estamos observando que, com certeza, os lençóis freáticos, a poluição atmosférica, porque tem queima de resíduos, porque para um aterro sanitário precisa ser encaminhado apenas os rejeitos. Tudo tem que ser aproveitado. E nós produzimos muito lixo. Como disse o nosso conselheiro, nós produzimos, em 2020, dados, 82 milhões de toneladas de lixo por ano. Só por dia são 225 mil toneladas. E um ser humano, ele consegue gerir mais de 1 quilo de resíduo. Então, por que a Política Nacional de Resíduos Sólidos, ela fala que a primeira ação é não geração, você não gerar resíduos, e depois você reciclar, você reduzir, destinar de forma adequada, fazer o tratamento dos resíduos para que cada vez mais possamos diminuir. Então, em 2019, no início de 2019, nós encontramos uma situação ainda pior do que estamos observando aqui, que isso foi de dezembro de 2019. Havia 103 municípios no estado de Pernambuco com lixões ativos. Então, é uma realidade muito triste, uma realidade que, à época, precisamos ter uma ação efetiva, por isso que nós iniciamos um projeto muito exitoso, chamado Pernambuco Verde Lixão Zero, em que nós privilegiamos o direito consensual, como o próprio Conselho Nacional do Ministério Público, ele recomenda, a Recomendação 54, a Resolução 118, a que instituiu o Acordo de Não-Persecução Penal, que depois, pela Lei 3.964, de 2019, no seu artigo 28A, que prevê o Acordo de Não-Persecução Penal. Essa imagem diz exatamente, né, o que eu acabei de falar. O direito consensual é uma imagem do procurador de justiça, doutor Paulo Augusto, doutor, o subprocurador, nós como assessoras, eu como coordenadora do CAU, estávamos recebendo um prefeito para conversar com o prefeito, para decidir a situação daquele município. Foi isso o diferencial aqui em Pernambuco, foi analisar cada caso, cada município, como deveria agirmos para encerrar os lixões. Então, nós estipulamos vários princípios para a realização desses acordos, como, por exemplo, evitar ao máximo o direito adversarial, o promotor ou procurador de justiça, ele entrar com uma medida, com uma ação, com uma denúncia, para que, através do direito consensual, dos princípios da bilateralidade, que todos eles são recebidos, ouvidos, de forma consensual, bilateral, nada é imposto, tudo é conversado com muita empatia, e isso nós conseguimos.
tecnologia está... Está. É. Pronto, está começando. Certo. Tem problema. Pronto. Então, em 2021, nós tivemos uma ação articulada muito importante, que foram com todas as instituições que contribuíram para auxiliar no encerramento dos lixões. Temos aqui o secretário executivo da SEMAS, doutor Edilson, que à tarde vai ter um momento de debate, a CPRH, que ajudou com... A fiscalização dos aterros sanitários, então a SEMAS, o Tribunal de Contas, que também vai estar à tarde. Então, foram instituições muito importantes que ajudaram demais no encerramento dos lixões. Então, no mesmo ano, 2021, nós celebramos mais 49 acordos de não perseguição penal e que foram em torno de 75 acordos de não perseguição penal. Então, hoje é a situação que estamos aqui em Pernambuco. Nós estamos com 22 aterros com licenciados e os resíduos estão sendo destinados de forma adequada para esses 22 aterros. Temos ainda 15 aterros sanitários que estão em análise pela CPRH para que eles sejam analisados se vão ou não ser instalados. E hoje nós temos 133 municípios com o Distrito Estadual de Fernando de Noronha destinando de forma adequada e apenas 12 municípios que estão destinando de forma inadequada. 11 desses municípios, eles têm a NPP celebrados com o Ministério Público e apenas um município que não celebrou a NPP. Nós podemos... aqui uma central de triagem, né, de central de tratamento de resíduo, que foi a CTR Candeias, doutora Tassila, da visita de ontem, não pude participar porque estava na reunião do Conselho Superior, mas soube que foi uma visita institucional muito importante, irei posteriormente, e mostra como pode ser feito de forma adequada a separação dos resíduos. Para um aterro sanitário, deve encaminhar apenas os rejeitos. Tudo mais deve ser reciclado, reutilizável, através da logística reversa. E eu quero, já estou encaminhando para o fim, eu quero mostrar aqui um lixão desativado, que é do município de Limoeiro. Ele também deu todo o suporte às cooperativas de reciclagem, deu auxílio Bolsa Catador, que com certeza foi um diferencial àquela cidade. Também outra cidade que eu queria encerrar com esta cidade, ela é de Santa Cruz, a prefeita, ela... Eita, passou direto. Olha, engraçado, estava pulando um. Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Não, pulou. Interessante. Essa cidade de Santa Cruz, ela tem uma central de triagem, uma cidade pequenininha do sertão, uma central de triagem e também uma estação de transbordo, uma cidade tão pequena que, com certeza, ela fez todo o diferencial naquela região onde mostra que, mesmo com pouco dinheiro, o município com pouco dinheiro, poucos recursos, mas pode fazer toda a diferença. Então, esse material está sendo apresentado para os colegas, tem a NPP com cláusulas de confidencialidade, sem cláusula de confidencialidade, o termo de ajustamento de conduta, todas as leis necessárias, e à tarde eu vou poder fazer uma explanação maior sobre de como chegamos até esse encerramento com a contribuição de todas as instituições. Eu quero aqui apresentar a equipe do Caldo Meio Ambiente. Eu gostaria de ficar de pé, o Caldo Meio Ambiente. Quero agradecer essa equipe, que é uma equipe maravilhosa,
que mora no meu coração. Eu digo que o maior presente que eu recebi em 2021 foi trabalhar com cada um de vocês. Então, que Deus os abençoe. E eu quero concluir com essa frase, que ela é muito especial, que o doutor Rinaldo gostou muito dela à época, não foi, doutor Rinaldo? Cuidar do meu ambiente é a nossa natureza. Então, que esse seminário coloque no coração de cada um de vocês o desejo de cuidar do nosso meio ambiente para as gerações atuais e as futuras gerações. Deus abençoe a todos vocês. Doutora Cristiane, parabéns pelo trabalho resolutivo, qualitativo que você vem desenvolvendo aqui. E o que mais chama a atenção, doutora Cristiane, no seu trabalho, no trabalho da equipe, é que vocês saíram só da parte técnica. Vocês buscaram a visão de como resolver o problema e, para isso, utilizando as técnicas de resolução consensual de conflitos, um talento pessoal que você também tem, mas a dedicação e o estudo, que eu sei quantos cursos você já fez nessa área de negociação, é uma área que é o futuro do direito, não só para a área ambiental, todas as áreas. O futuro é a negociação, é a resolução de conflitos de forma consensual. E a doutora Cristiane consegue nos trazer luz para essa temática no nosso material, né, e induzindo todos os colegas a pensarem dessa forma. O conhecimento técnico é fundamental, mas essa visão que vocês tiveram de fora da técnica para ir realmente para o método de resolução é muito impactante, e eu fico apaixonada de ver. Parabéns mesmo, inspirador o trabalho de vocês aqui. O nosso colega Luiz Fernando Cabral Barreto Júnior, que é o coordenador do Centro de Apoio Operacional ao Meio Ambiente do Ministério Público do Maranhão, ele contribuiu com o último capítulo, que fala sobre a função social do contrato de limpeza pública, um tema importantíssimo que a gente precisa se ater, mas ele não está aqui presente, ele está na República Dominicana no momento e pediu para que a próxima palestra fosse a dele, em função de algum outro compromisso. Então, eu peço desculpa aos nossos colegas que estão aqui presentes, a doutora Luísa e o doutor Alexandre Gaio, que a gente vai falar mais detidamente com os dois ainda, mas eu vou passar a palavra, então, para o nosso querido amigo e colega, doutor Luiz Fernando Cabral Barreto. Eu não sei se ele já está aí online, ali ao lá ele. A palavra está com você, Luiz Fernando. Boa tarde a todos, boa tarde, Tarsila. Vocês me escutam bem? Vocês escutam bem? Está ótimo. Tá. A gente está escutando bem. Bom, primeiramente, gente, muito lamentar não estar aqui hoje com você, estar aí hoje com vocês, com um compromisso que a gente assumiu bem antes, e aí teve que conciliar as agendas. Mas muito obrigado pela oportunidade de estar conectando nesse momento e conversando com esse trabalho super importante. Agradecer muito a doutor Rinaldo pelo convite na Comissão do Meio Ambiente, a doutora Tarsila, querida amiga, que faz um trabalho extraordinário de aglutinação nesse trabalho com nossos colegas, de fomento e apoio aos promotores ambientais. E saudar a todos que estão aí presentes no auditório, a um colega do Maranhão, Cláudio Alencar, que todos já conhecem, que tem uma atuação também muito boa na área ambiental. Bom, gente, para feitos os agradecimentos para vocês, eu queria dizer o seguinte. Eu fiz um pequeno slide, vou tentar passar aqui, para dizer o seguinte: o contrato de limpeza pública, ele precisa ser controlado pelo Ministério Público. Por quê? Porque tudo que nós estamos falando, coleta seletiva, regulação, inclusão socioambiental dos catadores, é importante, são políticas públicas que precisam crescer. Mas, ao lado delas, existe uma política pública que já funciona, que é a dos contratos de limpeza pública. E essa não há muito controle do Ministério Público no aspecto finalístico desses contratos, na sua adequação ao princípio da função social do contrato e à obediência aos princípios da própria Lei de Política Nacional de Resíduos Sólidos, entre as quais a que veda a derrelição dos resíduos sólidos. É um tema que nós precisamos deixar claro. Quem é o dono do resíduo sólido? Afinal de contas, a coleta geral está acontecendo. Esses resíduos estão sendo depositados em aterros sanitários. Mas quem são esses resíduos? Quem é o dono do resíduo? Em que medida nós, na verdade, estamos descumprindo ou permitindo que se descumpra o princípio polidor-pagador, na medida em que quem colocou o resíduo no mercado está tendo a sua destinação final bancada apenas pelo serviço público, limpeza pública? Então, eu começo, antes de fazer a apresentação, dizendo duas coisas. Primeiro, limpeza pública não se confunde com gerenciamento de resíduo. Gerenciamento de resíduo é um trabalho do poder público,
fiscalizado pelo MP, que inclui todas aquelas etapas do artigo 9º, não geração até destinação final. Limpeza pública é algo que faz sempre um serviço a ser prestado, mas esse serviço não pode comprometer o alcance dos objetivos da Lei de Política Nacional de Resíduos Sólidos. E se ele não tiver controle, ele vai comprometer. Então, eu espero que vocês... Não sei se vocês estão conseguindo ver o slide. Vou tentar apresentar agora. E ainda não estamos vendo. Pelo menos aqui. Deixa eu ver se está começando a passar. Eu estou seguindo aqui a regra que me ensinaram. Pronto, estamos apareceu. Vendo, agora sim. Então, meus amigos, o tema é fiscalização dos contratos de limpeza pública pelo Ministério Público Ambiental. Então, o primeiro ponto que eu quero dizer é que quando eu falo pelo Ministério Público Ambiental é que não basta uma avaliação dos custos da tonelada. Não basta uma avaliação do contrato verificando se aquele contrato é por tonelagem, é por preço global. Isso é uma análise meramente contábil, que vai ser feita a partir de um termo de referência. É importante adiantarmos que esse contrato de limpeza pública, ele tem efeitos que vão além do controle dos gastos públicos. Ou seja, é necessário avançarmos no sentido de que os gastos públicos têm que obedecer uma ordem de prioridade. Vocês estão vendo o painel? Eu não estou vendo. Estávamos vendo, mas agora não mais. Não sei se apareceu. Está ótimo. Então, gente, para fundamentar, o artigo diz um bocado de coisas mais. Primeiro, direito ao saneamento ambiental, ou seja, saneamento ambiental é algo mais do que saneamento básico. Saneamento ambiental é o tratamento, é a evolução, é você não ter retrocessos, é você ter redução, é o combate ao desperdício, aquilo que a lei francesa de 2020 fala, né? O combate ao desperdício. E, no nosso caso, o enfrentamento ao fato de que não é permitido a quem coloca o resíduo no mercado a derredição, transformá-lo em res derelicta. Ele não é res derelicta. Uma vez abandonado, a responsabilidade permanece com quem deu causa ao seu abandono e quem o colocou no mercado. Vamos concluir já com isso. Então, só para lembrar que o direito ao saneamento ambiental é um direito social, do artigo 6º da Constituição, que ele integra o conceito de cidade sustentável pelo artigo 2º, inciso 1, da lei do 1257, que ele está expresso no artigo 2º, inciso 3, da 11.445, quando ele diz que um dos objetivos, princípios fundamentais da Lei de Política Nacional de Saneamento é justamente a conservação dos recursos naturais e a proteção do meio ambiente. Então, aquela Lei 11.445, com seu marco legal, não tem só como objetivo fornecer água, esgoto, drenagem, coleta e tratamento de resíduos. Não, isso tem um objetivo, reduzir a pressão sobre os recursos naturais. Então, se o contrato não chega a isso, no caso do contrato de limpeza, nós estamos apenas varrendo lixo para debaixo do tapete e criando mais uma área contaminada para o futuro e aumentando os custos daquilo que deveria ser gasto com educação, saúde e outros bens, cultura, por exemplo. Onde é que está isso? O que isso defendemos? Nós defendemos apenas aquilo que já está no Código Civil há mais de 20 anos, que é a função ecológica, a função social do contrato. Ou seja, o contrato tem que ser lido não apenas pelos seus equilíbrios contratuais, de cláusulas que têm o valor da tarifa, equilíbrio econômico-financeiro conforme uma coleta, provando que o orçamento público permite aquele pagamento, provando que a empresa que foi contratada tem lastro financeiro. Não, é importante adentrar no que o artigo 421, 422 do Código Civil diz, a função social do contrato. E essa função social do contrato está inspirada exatamente no que nós colocamos antes. Ou seja, existem objetivos maiores que têm que estar incluídos nas cláusulas. E isso é reconhecido pelo recurso especial 1.688.875 São Paulo, que deixa muito claro que o contrato que não cumpre essa função social e ecológica, ele é passível de seu controle ou até mesmo de sua revogação ou anulação. Bom, o que, que é, na prática, então, onde é que nós queremos chegar na discussão do equilíbrio econômico e financeiro dos contratos de limpeza pública? Qual é o objetivo? Função social do contrato em quê? Bom, senhores, nos contratos de limpeza pública, nosso objetivo tem que ser a racionalização do serviço. Ou seja, esse é um serviço que, ao contrário do serviço de saneamento com água e esgoto, que deve expandir, ele é um serviço que, se nós conseguirmos cumprir as metas, os objetivos, os princípios da Lei de 12.305, os contratos de limpeza coletarão cada vez menos resíduos e não cada vez mais. Ou seja, há uma meta de progressividade. O contrato que cada dia que passa, ele aumenta o volume do que ele coleta, não cumpre a sua função social. Porque se isso está acontecendo, é porque as outras políticas
de logística reversa, inclusão social dos catadores, obrigação dos grandes geradores, não estão acontecendo. Ou seja, então, é o ponto em que esse contrato, numa situação de vasos comunicantes, nós podemos verificar se essa política pública de geração de resíduos, de gerenciamento de resíduos, ela está sendo cumprida. A partir do quê? De como se movimenta o contrato de limpeza pública. Quanto mais caro ele fica, quanto mais toneladas ele carrega, menos nós estamos cumprindo a política de gerenciamento. Nós estamos apenas tendo um contrato que resolve, aparentemente, o fato da contenção visual que nós temos com resíduos. Então, para o equilíbrio econômico-financeiro, nós temos que pensar o quê? Tarifa ou taxa de resíduos. É grave a situação de descumprimento dessa norma, e esse é um ponto que o Ministério Público também deve atuar, a Alexandra já colocou. Ponto importante, resíduos devem ser coletados exclusivamente de domicílios. A própria Lei 11.485 é clara nisso. Então, nós temos que cobrar diretamente no planejamento, nos planos municipais de gerenciamento de resíduos sólidos, a definição adequada do grande gerador. Não pode ser, como a maioria dos casos é, apenas uma lei que estabelece que são 200 litros e ponto final. Não, é necessário conhecer a gravimetria, é necessário conhecer os fluxos em que os resíduos e os produtos são colocados dentro do mercado. Então, o grande gerador deve ser observado numa lei de efeitos concretos, porque ela é uma lei de efeitos concretos. Então, quanto mais nós conseguimos aplicar a lei do grande gerador, ela afeta o contrato de limpeza pública. Para quê? Para que a concessionária que recebeu a função de fazer limpeza pública não colete de quem não é domicílio. Aí começa o equilíbrio econômico-financeiro. E vedação de cláusulas que violam os artigos 9 e 33 da 12.305. Por exemplo, toda cláusula que prejudique, ainda que implicitamente, a ordem de prioridade, ela é uma cláusula nula, ou no mínimo que merece ter uma revisão. Não esquecendo que a cláusula rebus sic stantibus é sempre presente nesse tipo de contrato. Por mais longo que ele seja de 20 anos, ele é um contrato sujeito a permanente revisão pela teoria da imprevisibilidade, na medida em que nós poderemos ter, conforme a tecnologia e o mercado, a geração maior ou menor de um tipo de resíduo. Também, qualquer cláusula que viole o artigo 33, exemplo, a concessionária que recebeu o contrato de limpeza pública resolve fazer a triagem e vender o resíduo. Se ela vender o resíduo, senhores, esse recurso tem que vir para o erário, tem que vir para o município. Não se pode admitir que a empresa tenha sido contratada para coletar o resíduo, tenha feito a triagem e agora ela consiga vender esse resíduo, que ela tenha lucro com essa venda. Existem contratos com esse tipo de cláusula. E essa é uma cláusula nula. E não só pelo efeito de você estar pagando duas vezes um serviço, porque você vai estar pagando duas vezes. Se ela coletou o resíduo, se ela fez a triagem, ela já foi remunerada para isso. No caso, quem tem que ser ressarcido é o município. E também porque ela prejudica o alcance social da Política Nacional de Resíduos Sólidos. Lembrando que, pela nossa lei, o resíduo sólido é um bem de valor econômico e de interesse social. Portanto, as cláusulas não podem, são vedadas as cláusulas que violam o artigo 9 e 33, e nós temos que ter instrumentos que vetem a derrelição por parte dos geradores, ou seja, é necessário ter cláusulas contratuais que evitem essa transformação do resíduo em coisa abandonada, em res derelicte. Ou seja, que nosso modelo tradicional do direito civil seria aquilo que seria apropriado por outro. Só que não é próprio do resíduo sólido esse conceito. O resíduo sólido, ele necessariamente tem um dono, tem um responsável. E aqui eu vou encerrando, gente, dizendo que no campo dos contratos, por melhor que seja a agência reguladora, por melhor que seja o Tribunal de Contas, nós temos que garantir que os artigos 6º, inciso 8º, combinado com o artigo 7º, inciso 2, impõem a reutilização e a reciclagem. Ou seja, reutilização e reciclagem não é daquilo que sobrou, não é daquilo que para o contrato não interessa. Não, ela tem que vir antes da destinação final. Isso é o objetivo. Dada a sua condição de bem econômico e de valor social, ou seja, nós temos que evoluir para um campo chamado valorização dos resíduos e aplicar, no caso dos contratos, o artigo 6º, inciso 2, o princípio poluidor-pagador. Encerro dizendo, o princípio poluidor-pagador veda a derrelição dos resíduos sólidos. Ou seja, se, por exemplo, uma grande indústria coloca muito plástico, coloca muito papel, coloca muito vidro, só para falar das embalagens, isso vai parar na coleta pública? Essa conta é do empresário que criou isso. O poder público terá que coletar. A Lei de Política Nacional diz isso, está abandonado. Mas ao identificar quem colocou esse resíduo no mercado,
Nós temos que ter mecanismo para que isso seja comunicado ao poder público, encontrado uma forma de buscar o ressarcimento, que não é do erário apenas por ser poder público, o que é da sociedade. Aquilo foi a sociedade que pagou duas vezes. Portanto, senhores, eu encerro dizendo que o equilíbrio financeiro, a cumprimento da função social do contrato, função ecológica do contrato de limpeza pública, é reconhecer também que o resíduo é de responsabilidade de quem o insere no mercado. É quem o coloca no mercado que tem que bancar toda essa conta. Bom, aqui, muito obrigado, gente. É um prazer estar falando com vocês. Gostaria muito de estar presente, abraçar todos vocês. E, Tarcísio, espero ter cumprido o tempo. Muito obrigado, meus amigos. Até a próxima. E também agradecer muito ao doutor Rinaldo, mais uma vez, e à Tarsila pela oportunidade de ter podido participar desse trabalho. Muito obrigado, gente. Um bom almoço para vocês, uma boa tarde. Doutor Luiz Fernando, nós que agradecemos a honra de te contar com a sua participação na elaboração desse material, trazendo um tema tão importante. Todo município tem um contrato que a gente precisa realmente observar a função social, e você trouxe todo esse conhecimento, expertise, que você é uma referência nacional na área de meio ambiente, e a gente agradece muito, fica muito feliz com todo o seu apoio, sempre em várias temáticas lá na Comissão do Meio Ambiente, não só nessa. Bem, agora eu gostaria de passar a palavra sobre um tema dos mais relevantes também, assim, um tema super interessante, novo, moderno, que está despertando o interesse dos poderes públicos e privados, né, que é a questão da logística reversa. A gente vai falar agora sobre os mecanismos de acompanhamento da implementação da logística reversa pelo Ministério Público. Quem escreveu esse capítulo foi o nosso queridíssimo colega, doutor Luciano Lobé, que também está lá na República Dominicana, não pôde estar aqui presente, mas mandou um representante assim, do maior alto nível que possível, que é o nosso queridíssimo doutor Alexandre Gaio, que é o presidente da Associação Brasileira dos Membros do Ministério Público do Meio Ambiente, nossa Abrampa, parceiro desse evento, parceiro desse material e parceiro de várias outras frentes que a Comissão do Meio Ambiente tem atuado. Então, doutor Alexandre, agradeço muito por sua presença aqui hoje e agradeço também pela parceria em tantos projetos. Eu passo a palavra para o senhor por 10 minutos. Então, muito bom dia, quase boa tarde a todas e todos. Quero aqui rapidamente cumprimentar a OAB Pernambuco, por ceder o espaço, né, por ter essa parceria com o Ministério Público, as entidades gestoras que estão aqui, todas as autoridades presentes, na pessoa do Dr. Rinaldo Reis Lima, do Conselho Nacional do Ministério Público, cumprimentar a todos os associados da Abrampa, em nome do nosso vice-presidente José Maria, cumprimentar a Comissão Permanente de Meio Ambiente, na pessoa do seu presidente Roberto Carlos, o MP de Pernambuco, em nome do Procurador-Geral, doutor Paulo, doutora Cristiane, que está aqui presente, estender a todos os servidores e colaboradores do MP de Pernambuco que calorosamente nos recepcionaram. Todos os amigos aqui que compõem a mesa, cumprimentando em nome da doutora Tarsila, parabenizar novamente pelo trabalho frente à Comissão do Meio Ambiente. Cumprimentar, em especial, todos os catadores de materiais recicláveis que estão aqui, são verdadeiros agentes ambientais, guerreiros aí que trabalham com essa temática. Nós temos uma gratidão muito grande pelas cooperativas, pelas associações, pelos catadores que desempenham essa função indispensável para todos nós, para a sociedade brasileira. Externalizar, por fim, antes de começar a fala, meu profundo respeito e admiração pelo povo nordestino. E também só mandar um abraço para o Barreto e para o Luciano, que estão lá na República Dominicana. Barreto, sempre muito difícil falar depois de ti, né, por conta do brilhantismo da tua fala. Bom, eu vou falar um pouquinho sobre os mecanismos de acompanhamento da implementação da logística reversa pelo Ministério Público. Em razão do tempo, não vou poder abordar todos os aspectos, então eu vou abordar aqui alguns temas que me parecem mais caros. Lógico, eu poderia falar um pouco aqui sobre o papel orientativo também do Ministério Público em relação ao poder público, por conta das emissões de notas técnicas, por meio de acompanhamento e, eventualmente, participação de termos de cooperação de logística reversa. Nós temos exemplos bem-sucedidos e exitosos, né, em termos de compromisso,
como ocorreu recentemente no estado do Paraná em relação às lâmpadas, envolvendo os 399 municípios, né, no sistema de logística, pontos de entrega voluntária. Mas eu vou concentrar aqui nas novas normativas federais sobre logística reversa, em especial sobre o Decreto Federal 11.044/2022, que trata do programa Recicla Mais, que é um sistema que busca instituir a venda de créditos de materiais recicláveis, resíduos recicláveis, né? E em relação a esse decreto, a Abrampa e o Conselho Nacional do Ministério Público se debruçaram, estudaram o decreto e emitiram uma nota técnica conjunta, a 02/2022, que pode ser acessada por SQR Code, mas também está acessível no site da Abrampa e do Conselho Nacional do Ministério Público, que reconhece que esse decreto federal, sem dúvida, traz um certo avanço, um relativo avanço, em buscar trazer uma regulamentação pela primeira vez, né? Cria um sistema de controle, de auditoria, e busca também uma certa delimitação e um controle, uma exigência de volumes a serem submetidos à logística reversa em cada um dos estados da federação. No entanto, esse decreto possui, na nossa opinião, respeitosamente, várias inconformidades e várias inconsistências em relação, especialmente, à Política Nacional de Resíduos Sólidos, né? Primeiro, o condicionamento que as entidades gestoras sejam de âmbito nacional, né? E isso, de certa forma, engessando os movimentos e as dinâmicas que ocorrem em âmbito estadual ou regional. Segundo, uma ausência de exigência quanto às metas desiguais entre os estados, né? Porque se nós partíssemos do pressuposto que as entidades gestoras, os setores econômicos tenham que atingir determinada meta, que seja no âmbito nacional e não no âmbito estadual, nós teríamos um possível não atendimento de estados não industrializados, que produzem menos resíduos recicláveis. E aqui, também, uma inconsistência grave, que é a inclusão do crédito de tratamento de resíduos no âmbito da reciclagem, né? Então, a gente já viu aqui, o Juliano trouxe bem, de modo bem claro, a nossa ordem principiológica, a reciclagem vem antes do tratamento. Então, aqui é uma inconsistência grave. E o principal ponto é a ausência de inclusão social dos catadores de materiais recicláveis. E isso descumpre, tergiversa, a Política Nacional de Resíduos Sólidos, o Decreto Federal 7.404/2010, chamo atenção aqui, em especial, o artigo 44 desse decreto que regulamenta a política nacional, que deixa bastante claro que as cooperativas de catadores e associações, eles têm um papel central. Não há outra alternativa senão incluir as cooperativas de catadores em qualquer sistema de logística, em qualquer contratação, aliás, que pode ser direta, né, com base na lei de saneamento, né? Então, não há como se deixar de fora, ao contrário. As cooperativas e catadores precisam ser protagonistas do sistema de logística reversa. E aqui, a ideia da Abrampa foi trabalhar numa proposta de decreto, de minuta de decreto estadual, para que os estados possam, com base na sua competência concorrente, trabalhar com o sistema de logística reversa de modo independente do que prevê o decreto Recicla Mais no âmbito federal, né? E aqui a gente tem uma competência constitucional concorrente bastante clara. E nessa minuta de decreto estadual, a gente, é uma minuta inicial ainda em construção, a gente tentou replicar essas sugestões que emitimos na nota técnica conjunta, tentando afastar essas inconformidades, né? E principalmente trazendo uma valorização regional de cada um dos estados da federação. Bom, aqui essa questão da competência, que eu já tinha falado, e as cautelas em relação aos catadores,
na nossa visão, ficou muito claro que, da forma como está, não há como as cooperativas e catadores concorrerem com os atacadistas. Não há como as cooperativas e catadores, com a estrutura que elas têm hoje, trabalharem em pé de igualdade com os atravessadores, com os atacadistas. Né? Então, é preciso ter um tratamento diferenciado em relação às cooperativas e catadores. E esse tratamento diferenciado envolve não só uma priorização, uma estruturação, uma regularização e uma capacitação, um suporte técnico, inclusive. Imaginem as cooperativas e catadores emitindo notas fiscais. Aqui a gente tem um problema do ICMS também, né, que precisa ser tratado. Né? Então, não há, dessa forma, como viabilizar um protagonismo das cooperativas como o decreto exige. E aqui a gente tem como pressuposto providência preliminar para entrada em vigência do decreto, ou então uma alteração do decreto para prever essas questões, um levantamento da realidade das associações, das cooperativas, contemplando no mínimo esses aspectos que estão ali expostos, né? E tem que se prever um custeio e um programa permanente com cronograma de regularização e implementação das cooperativas em todos os estados, em todas as regiões desse país. E aqui é muito importante reiterar o que já foi dito aqui pelo Barreto anteriormente, a questão dos grandes geradores. Né, os grandes geradores têm um dever de destinar os resíduos recicláveis para as cooperativas e catadores, e o Ministério Público deve exigir isso das municipalidades para que façam cumprir isso, inclusive lá no estado do Paraná, com base numa nota técnica, há municípios condicionando no alvará de localização e funcionamento de grandes geradores a destinação dos recicláveis para as cooperativas e catadores. Então, é possível se fazer isso. E aqui também há de se ter cautela em relação a outros aspectos que não foram contemplados ainda nessa minuta que nós estamos trabalhando. Dentre elas, a situação de setores econômicos que inserem no mercado resíduos que não são 100% recicláveis. Né? E aqui a gente precisa tratar disso e impedir que isso continue acontecendo. Como disse o Barreto agora há pouco, o princípio do poluidor pagador. Mas antes disso, não gerar os resíduos. Né? Não se pode gerar resíduo que não tem esse potencial de reciclagem. E aqui é preciso a gente estabelecer metas progressivas, né, para que essas empresas se tornem regulares. E não podemos deixar de lado também, não em relação às cooperativas em si, mas em relação aos setores econômicos, o dever de estratificar a tipologia de resíduo. Há resíduos que não são tão atrativos para o mercado, que precisam ser subsidiados pelos setores econômicos, comprando, inclusive, com preço atrativo das cooperativas de catadores. E aqui, já finalizando, com 1 minuto e meio de atraso aqui só, que vai dar, me parece assim que temos 2 caminhos para o funcionamento da logística reversa, levando em consideração esse pressuposto da utilização do sistema de créditos. Tá? O primeiro caminho é aperfeiçoarmos essa minuta de decreto estadual e nos atentarmos ao atendimento de todas essas cautelas que foram ali expostas, especialmente em relação às cooperativas e catadores. Um outro caminho que é possível, dependendo da realidade de cada estado, é justamente continuar na busca de elaboração, celebração de termos de compromisso de logística reversa em relação aos demais produtos que não sejam aqueles especiais, aqueles tóxicos, né? Como, por exemplo, em relação às embalagens. Né? Há exemplos de determinados produtos que há uma concentração muito grande, como, por exemplo, dos vidros. Nós temos o canal frio, que os hotéis, restaurantes e bares, em grandes cidades, em cidades acima de 100 mil habitantes, eles concentram mais de 60% de todo o volume. Né? Então, é possível se trabalhar sem esse sistema de crédito, fazendo com que esse canal frio entregue isso para as cooperativas de catadores, e as cooperativas de catadores sejam intermediadoras
para o setor do vidro, para daí dar para trabalhar com a reciclagem, né? Então, é possível ainda se caminhar por outros caminhos. A ideia de se trazer a minuta do decreto estadual é uma ideia primeiro, frear e impedir as inconsistências, injustiças e inconformidades daquele decreto federal, né? Que claramente não cumpre a legislação, trazendo uma alternativa para aqueles estados que eventualmente entendam que esse seja o melhor caminho, mas desde já quero aqui registrar a nossa preocupação de que esse sistema de créditos de logística reversa não prejudique e não impeça um dever, uma obrigação que nós temos pelo Ministério Público e pela sociedade de garantir o protagonismo das cooperativas e associações de catadores no sistema de logística reversa. Muito obrigado. Doutor Alexandre, nós que agradecemos. Você cumpriu de forma brilhante aqui a missão que o doutor Lobete passou. E, realmente, essa minuta, né, do decreto estadual está no nosso material, porque foi um cuidado desde o início que o doutor Rinaldo falou. A gente quer aqui trazer um material prático, resolutivo, que permita ao membro trabalhar com orientações, exemplos e modelos. Então, essa minuta do decreto estadual está no material proposto pelo Conselho Nacional do Ministério Público e foi pensada exatamente para corrigir essas injustiças, as questões que a gente entendia que não estavam tratados da forma adequada a nível federal. Então, agradeço demais, doutor Alexandre. E esse tema da logística reversa, ele é tão caro a gente, porque ele é um tema novo, importante, que ele vai ser tratado em dois painéis à tarde, com bastante profundidade. E só para esclarecer aqui a forma que um tema aqui que cada colega trouxe, um contribui para o outro, né? Então, a gente, isoladamente tratando cada tema, a gente pode ter mais dificuldade do que se tratarmos de todos, e um vai contribuindo, formando uma cadeia positiva mesmo para alcançar essa resolutividade. Então, agradeço demais sua participação. E vou passar para a nossa última palestrante da manhã, mas não menos importante, nossa querida guerreira do meio ambiente lá do Ministério Público do Pará, que também, nesse grupo de estudo que a gente formou aqui com colegas do país todo, e cada um contribuiu de uma forma, e trazer a realidade da Amazônia, né, Luiz, aqui para o nosso grupo, a gente entender São Paulo conversando com o Pará e o Sul. Então, a gente teve tanta troca positiva, foi realmente uma construção, um crescimento para todos nós. Então, e a Luísa foi realmente um diferencial nesse grupo aqui, para nos trazer uma realidade peculiar, importante do nosso país. E ela vai falar sobre um assunto, penúltimo capítulo seu, não foi, Luísa? Foi consórcio e regionalização da gestão de resíduos, que eu acredito que é uma grande saída, porque a gente trabalhar por comarca nessa questão de resíduos, a gente não consegue a escala necessária. E o consórcio e a regionalização vem sendo utilizado em todos os países, outros países, de forma muito eficiente, e a Luiz vai falar um pouquinho para a gente sobre isso. Obrigada. Então, boa tarde a todos, né? Também bom dia, ainda não almoçamos, né? Mas, para mim, é uma satisfação poder participar da comissão, conviver com os colegas e poder viver essa experiência e oportunidade também de trazer um pouquinho da nossa realidade da Amazônia nessa temática da gestão de resíduos sólidos. Eu vou quebrar aqui o protocolo, porque eu quero iniciar meus cumprimentos para os representantes dos catadores. Então, eu acho que é uma forma que eu entendo que nós podemos visibilizar mais esses trabalhadores. E eu fico muito feliz e fiquei muito emocionada com o seu poema, né? Porque o poema é uma forma de tocar o coração. As decisões humanas, elas começam pela emoção e depois se procura racionalidade, né? Então, assim, eu acho que o seu poema foi uma forma de dizer o quão é importante essa participação e o quanto eles têm que ser acolhidos em todas as cadas de justiça, em especial do Ministério Público, que é essa instituição democrática por natureza. Então, recebo meus cumprimentos, né? Também quero cumprimentar formalmente agora o PGJ, doutor Paulo Oliveira, daqui do Rio Grande do Norte, de Pernambuco. Estou olhando aqui para o nosso conselheiro, que é Rio Grande do Norte. Sim. Também quero agradecer a oportunidade
dada pelo presidente da Comissão de Meio Ambiente do Conselho Nacional, doutor Rinaldo. Muito obrigada pela oportunidade. E também agradecer ao meu procurador-geral de Justiça, doutor César. Eu faço na pessoa da minha querida colega Albeli, uma amiga, que é coordenadora do Centro de Apoio Operacional do Meio Ambiente do Estado do Pará. Então, queria também estender só um pouquinho para cumprimentar a colega e hoje amiga, doutora Andréa Gondi, né, coordenadora do Ministério Público do Trabalho, também em nome de quem eu cumprimento e prestigio essa face do Ministério Público, que é voltada para a valorização e para a regularidade das relações de trabalho. A presença do Ministério Público do Trabalho nos nossos estudos engrandeceu muito, porque fez com que a gente olhasse de forma mais detida os seres humanos, né? Então, muito obrigada pelos aprendizados, pela amizade e pelas partilhas, né? Também a doutora Cristiane, uma honra também poder estar aqui na sua casa. Em seu nome, eu quero agradecer toda a organização, a forma de acolhida que nós tivemos, a segurança que nós tivemos, para que nós pudéssemos e possamos ainda estar aqui de uma forma tranquila, de uma forma acolhedora, e eu me senti muito em casa. Não só a nossa proximidade norte-nordeste, mas o diferencial do acolhimento de vocês. Então, muito obrigada. Também aos meus colegas e amigos que compuseram e compõem ainda, não sei se vai ser dissolvida, né? A nossa comissão de estudos, doutora Tarsila, doutor Roberto Carlos, doutor Tiago, doutora Alexandra, doutora Cristiane, o nosso amigo aqui representando, nosso amigo de Goiás aqui, Juliano, né? Desculpa, me perdoe. Obrigada pela partilha, obrigada também por poder dividir comigo uma preocupação que eu tenho há alguns anos, que é sobre resíduos sólidos. E aqui, primeiramente, na nossa equipe, houve uma partilha e uma solidariedade, né? E uma troca muito interessante e muito profunda sobre a realidade dos nossos Brasis dentro de um só Brasil. E me perdoe meu chiado, que paraense fala chiado. Bom, então, assim, aqui no meio... Bom, aqui eu sou promotora de justiça. Eu acho que fica um pouquinho. Fica um pouquinho. A minha voz. Tem para o nosso inimigo. Bom, de forma muito. Opa! Bom, de forma muito prática, eu vou passando alguns tópicos da apresentação. A estratégia específica que me coube foi soluções regionalizadas, né? Com a finalidade de atender a crescente demandas sociais, ambientais e econômicas, porque nós sabemos que a produção de resíduos sólidos tende sempre a crescer, então os problemas sociais tendem a aumentar, né? Então, é preciso que se pense em soluções que sejam soluções estratégicas, onde a gente possa, através da implantação de unidades regionalizadas, contar com o aumento e o fortalecimento político de ações descentralizadas de recursos humanos e financeiros. E também nós vamos ter muito ganho com a homogeneidade sobre os serviços prestados e a capacidade de investimento. Eu vou passar rapidamente a questão do marco legal, porque acho que já foi bem discutido aqui, chamando a atenção aqui para o novo marco legal de saneamento básico, que reforçou essa possibilidade da regionalização, né, que já era prevista na nossa Constituição Federal e também outros instrumentos normativos. Na prática, qual é o resultado desse mix de normas, né? É que a União ela incentivou a celebração de convênios entre estados e o Ministério do Desenvolvimento para a elaboração de estudos de regionalização sobre gestão integrada de resíduos sólidos,
com o objetivo de propor soluções regionais de gestão e arranjos territoriais para a formação do consórcio. Nós estamos aqui com o representante, o senhor Pedro Maranhão, e eu só ressinto de não poder ter ouvido hoje e ter para o senhor compartilhar mais as experiências e as ferramentas, os instrumentos que o Ministério de Desenvolvimento estão disponibilizando para fazer a implantação dos consórcios públicos e também esse kit de ferramentas de gestão de resíduos sólidos, né? Que é uma parceria entre o Ministério de Desenvolvimento e o Proteger, né? A minha comarca ela foi beneficiada, eu posso assim dizer, pela visita e pelo trabalho da sua secretaria. Nós recebemos, eu faço parte de uma região chamada região Tocantins, uma região da Amazônia, e é uma região bastante desafiante. E eu estava conversando ainda há pouco com o secretário, inclusive sobre a grande dificuldade, vou passar logo assim para ser bem prática, a grande dificuldade da regionalização e dos consórcios se chama logística e geografia. Por exemplo, eu vou passar aqui a questão aqui do Baixo Tocantins. Então, um exemplo diferente que eu queria até convidá-los, até de forma provocativa, para que a gente consiga entender as nossas diferenças regionais e locacionais. O município de Cametá está inserto nessa região do Baixo Tocantins, né? E, a princípio, o plano estadual de integração de resíduos sólidos propunha que fossem criados um consórcio entre 13 municípios. O estudo já de Cametá, que é uma cidade polo do próprio município, indica que, no máximo, seriam 7. Por quê? Cametá é cortado pelo rio Tocantins. Então, fica à margem esquerda, ficam 3 municípios. Cametá, Nimoeiro do Ajuru e Oeiras do Pará. Na margem direita do rio, existem os demais municípios, outros 4. E aí a gente vai perguntar, e eu não vim trazer soluções, eu vim trazer dúvidas e questionamentos. Como é que vai fazer o transbordo desses resíduos? Cametá seria a maior cidade, mas tem condições de ter um aterro sanitário em Cametá? Eu falo em Cametá, mas como exemplo de um município da Amazônia. Como é que faria isso? É muito simples aqui nos meus slides, a gente estava falando, tem uma parte que fala sobre solidariedade, sobre compromisso entre os poderes executivos, os poderes legislativos, mas são situações que precisam ser visibilizadas para que possamos ter uma solução e incluir a região amazônica dentro desse Sistema Nacional de Resíduos Sólidos, né? Do lado direito do rio Tocantins, nós temos uma logística melhor com rodovia. Então, poderia fazer a integração, é mais fácil fazer a integração desses municípios. Só que qual é o questionamento? A população é bem menor do que os dos municípios do lado esquerdo do rio, né? Falar de rio para vocês pode ser uma coisa inusitada, mas na Amazônia e no Pará, a gente canta a música Esse Rio é Minha Rua, né? Então, é a forma de vivência, é a nossa locomoção. Só que aqui, em Pernambuco, em Recife, eu tive uma esperança. Ontem, no aterro, foi falado que se traz para cá também os resíduos de Fernando de Noronha, né? Por via marítima, né? Então, eu quero propor aqui, inclusive para o secretário,
e convidar o Ministério Público Nacional a pensar nessa população. Como é que vai ser o manejo de resíduos sólidos na parte, nas regiões onde a hidrovia, os rios são nossas ruas? Né? Em relação uma coisa que é interessante que eu queria falar, e isso também serviria e serve para contribuir para nós alcançarmos objetivos sustentáveis da ONU, cidades sustentáveis, erradicação da pobreza, não é verdade? Consumo e produção responsáveis, paz, justiça e instituições eficazes para nós. Tudo com o intuito de buscar uma justiça social, de buscar justiça climática, justiça ambiental, né? E como eu estava dizendo, não se pode pensar em justiça social, em justiça climática, sem que a gente trabalhe, inclusive, questões de antropoceno e também considerando que os limites em relação ao clima, a perda de biodiversidade e a contaminação de organismos vivos, são temáticas que nós precisamos enfrentar. Né? E outra situação também é convidando também, eu falando de lá, do lado do norte, essa necessidade de ser pensado o Brasil como um todo e fortalecer. E por quê? Porque são pessoas do Rio que não são vistas. Você sabe o que é manejo de resíduos sólidos das regiões lá do Pará? É jogar o lixo no rio. É assim que é a destinação. Né? Então, assim, agora, o município está começando a fazer o recolhimento de lixos domiciliares. Então, assim, eu trago esse desafio. É um desafio que a gente tem que perpassar pela educação ambiental como forma de engajamento da sociedade como um todo, né? E a pensar nessa temática. Como instrumento do Ministério Público, os promotores podem pedir os planos regionais, intermunicipais também, né? Para que a gente possa pensar no plano, na efetivação desse plano nacional, passando pela regionalização, mas sem desconsiderar as peculiaridades locais. Né? Então, é nesse sentido também que o Ministério Público tem que ser um Ministério Público dialogar, um Ministério Público que seja envolvido com a sociedade, para que a gente possa realmente implementar e contribuir para que o Brasil como um todo ele possa estar incerto em todo esse contexto de uma melhoria do manejo e destinação de resíduos sólidos. Então, é isso. Falando rapidamente, muito obrigada a todos. Muito obrigada, doutora Luiz, por contribuir com o nosso material, com essa visão do norte do país, por ter cumprido o tempo também aqui. Estamos todos já com o tempo bem adiantado e a gente vai voltar às 14 horas. Queria só informar isso. E, infelizmente, a gente vai ter um tempo de almoço bem curto e eu queria até indicar, a organização me passou, tem um restaurante Aquilo aqui na mesma rua, que pelo menos nós que estamos aqui na organização vamos almoçar lá. Deixa eu só pegar o nome do restaurante. É O Imperador, o nome do restaurante, tá? Então, às 14 horas, a gente retorna. Obrigada a todos.